Ok, então tá bom. Bom dia para todas e todos. Bom dia para quem está aqui no auditório, no Salão Nobre da Faculdade de Educação. Bom dia aos meus amigos queridos do projeto, ao professor René, diretor da Faculdade de Educação. Bem-vindos ao nosso evento. É preciso falar sobre as ausentes, a colaboração feminina no jornal O País, de 1884 a 1934. Depois eu vou contar na verdade, a professora Tânia, ela vai falar bastante do projeto, mas depois eu faço uma rápida introdução e vou apresentar o nosso site. Mas antes de começar, queria agradecer a presença de todos vocês e quem também está nos acompanhando online, né, no YouTube, a Milena, que é nossa também amiga e pesquisadora junto com a gente, que está online. Agradecer especialmente a Arieta, nossa primeira bolsista desse projeto, né, que começou lá em 2018, eu e a Ana Cláudia, depois eu conto. A gente tem agora a Ana Carolina, que está aqui com a gente, que é a nova bolsista, junto com o Paulo. O Paulo não veio, já vai estar com uma advertência. Reprovação, já avisa ele, Ana Carolina? Não, estou brincando. Mas sem delongas, queria passar então a palavra para o diretor da Faculdade de Educação para dizer algumas palavras para a gente. Obrigado, René. Obrigado, bom dia. Eu gostaria inicialmente de cumprimentar o Laboratório de Estudos Cultura, História, Educação, Sociologia e Psicanálise, o Lechesp, e em especial o professor Alexandre Paixão, que é também diretor associado aqui da faculdade, como vocês sabem, pela organização desse evento tão importante que se propõe a debater esse tema. Ausência das mulheres escritoras na história da literatura brasileira e a introdução de uma nova historiografia feminina na cultura literária nacional, reunida no jornal O País. Queria cumprimentar também, de modo especial, nossas convidadas, conferencistas, desta mesa e de outras, professora Milena Ribeiro Martins, da Universidade Federal do Paraná, professora Ana Cláudia Surian da Silva, da University College London, professora Tânia Regina de Luca, da Unesp, a professora Joana Maria Pedro, da Federal de Santa Catarina, professora Márcia Abreu, nossa colega aqui do IEL, da Unicamp, e a professora Rita Schmidt, da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E o nosso convidado, professor Álvaro Santos Simões Júnior, que está aqui também conosco. É uma alegria imensa, uma honra para a Faculdade de Educação sediar esse evento, receber vocês, os demais participantes, tanto os que estão aqui neste salão hoje, no Salão Nobre, quanto os que nos acompanham pelo YouTube. Sejam todos e todas muito bem-vindos e bem-vindas. Eu só queria fazer um comentário rápido que me ocorreu sobre a temática desse evento. Além da relevância mesma do tema específico que ele traz, ela é importante também porque chama a nossa atenção para a ausência e o apagamento das mulheres nas demais áreas do conhecimento e nas diversas instâncias da sociedade brasileira. E a esse respeito, eu particularmente tenho me preocupado bastante com o apagamento das mulheres na filosofia, que é a minha área de atuação aqui na Faculdade de Educação. E é absolutamente incrível como esse apagamento passa despercebido e até acaba sendo naturalizado, reproduzido, perpetuado em praticamente todos os cursos de graduação de filosofia. E tomando como exemplo a minha própria experiência, na minha licenciatura aqui na PUC de Campinas, que eu concluí em 1984, as obras e as ideias filosóficas que nós estudávamos eram sempre, invariavelmente, de homens filósofos. Praticamente não estudávamos filósofas. Na verdade, nem sabíamos da existência de muitas delas. E isso nunca foi um problema, nem para mim, nem para os meus colegas, e nem para os professores do curso, nem para as professoras do curso. Ninguém, ao longo da minha graduação, e mesmo depois dela, na pós-graduação, jamais questionou a exclusão das mulheres do cânone filosófico. Os manuais de filosofia
e os livros didáticos seguem o mesmo roteiro. Em geral, são organizados como uma galeria de filósofos do sexo masculino, brancos e europeus de não mais do que meia dúzia de países apenas. Nem é de toda a Europa. Praticamente inexistem referências a filósofas. A mensagem subliminar que isso passa aos estudantes do ensino médio, por exemplo, é de que a filosofia é coisa só para homens. As mulheres devem se contentar, quando muito, a estudar o pensamento desses homens. Um outro bom exemplo que ilustra esse apagamento naturalizado é o da coleção Os Pensadores, que todo mundo deve conhecer, já bastante difundida, né, da editora Abril. Possivelmente tenha sido um dos maiores projetos editoriais do país de divulgação em massa da filosofia. Esses livros eram vendidos semanalmente nas bancas de jornais. Pois bem, a primeira edição dessa coleção, que foi publicada de 1973 a 1975, tinha 56 volumes, cada um dedicado a pelo menos um filósofo. Nenhuma mulher é incluída. E mais de 2.000 anos de história retratada sumariamente naqueles volumes, nenhuma mulher mereceu uma página sequer. Estudos mais recentes têm procurado resgatar a presença das mulheres na filosofia. No meu caso, só muito recentemente, nos últimos anos, é que eu fui despertado desse sono androcêntrico e eurocêntrico em que me encontrava e passei a prestar mais atenção nas filósofas de cada período histórico da filosofia. Por exemplo, na Antiguidade Clássica, além dos já consagrados pré-socráticos, Sócrates, Platão e Aristóteles, temos também Safo de Lesbos, poeta, filósofa existencialista, Aspásia de Mileto, oradora, política, sofista, Diotima de Mantineia, sacerdotisa, filósofa, preceptora de Sócrates, Temistocleia, filósofa matemática, sacerdotisa do templo de Delfos e mestra de Pitágoras, Teano de Crotona, matemática, filósofa, também membro da escola pitagórica. Esses são apenas alguns exemplos de mulheres filósofas da antiguidade grega. Mas há muitas outras, em todos os períodos históricos, esperando para serem estudadas nas escolas e nas universidades. Por exemplo, Hipátia de Alexandria, Cristina de Pizan, Olympe de Gouges, Rosa de Luxemburgo, Hannah Arendt, Simone de Beauvoir, Angela Davis, Judith Butler, Edith Stein e muitas outras. E ainda as brasileiras, como Sueli Carneiro, Marilena Chaui, Djamila Ribeiro, Lélia Gonzalez, Gilda de Mello e Souza, Aldibênia Freire, Aline Matos Rocha e muitas outras, inclusive uma contemplada aqui no e-book que está sendo lançado. No entanto, com raríssimas exceções, nenhuma delas é estudada nas escolas. Então, eu costumo inclusive fazer um teste no primeiro dia de aula da pedagogia, na disciplina de filosofia 1. Eu peço para as pessoas, geralmente são meninas, né, a maioria da sala, eu peço para elas pensarem no primeiro nome que vem à cabeça delas quando elas pensam em filosofia. E aí eu escrevo na lousa as respostas. Quase nunca aparece uma mulher. Em geral, a primeira ideia que vem, o primeiro nome que vem na cabeça é de um filósofo grego, né? Ou é Platão, ou é Aristóteles. Mulheres, só se a pessoa tiver tido a sorte de encontrar um professor ou uma professora que tenha tido essa iniciativa. Senão, não aparece nenhuma. Então, para concluir, né? Estou muito feliz com esse evento, porque eu acho que ele vem somar esse movimento aí de recuperação, de resgate da participação das mulheres em diversas áreas do conhecimento. E eu diria, é preciso, portanto, falar também sobre as ausentes na filosofia, em especial as brasileiras, latino-americanas e africanas. Então, eu agradeço mais uma vez, cumprimento também pela iniciativa, agradeço o privilégio que vocês nos deram de sediar esse evento e também a mim de participar dessa abertura. Muito obrigado. Excelente, ótimo. Um ótimo preâmbulo para a gente entrar na nossa discussão sobre as mulheres ausentes. Agradeço, René, mais uma vez, agradeço à Faculdade de Educação por nos acolher
Tinha esquecido de agradecer o pessoal do Eventos, da EAD, e o Iago que está nos dando suporte aqui tá, com o evento. Professora, antes, eu queria rapidinho, antes de passar a palavra para a professora Tânia, mostrar o nosso site do evento. Pode. Sim, obrigadão. Para vocês que estão aqui presentes com a gente e quem está acompanhando a gente no YouTube, esse é o site do projeto. Ele está acomodado na seguinte no seguinte link, sobe lá de HTTP, isso, HTTP mulheresnopais.ufpr.br, certo? Então depois visitem lá o nosso site. Foi o pessoal lá da UFPR que fez esse trabalho fantástico. Eu esqueci o nome da bolsa, depois a Tânia menciona. Agradecer, inclusive, a Milena por toda essa ação. Bom, sem mais delongas, eu gostaria de passar a palavra, então, para a professora Tânia De Luca. Fique à vontade, Tânia. Bom dia a todos, todas. Eu agradeço à Faculdade de Educação por nos receber aqui, podermos fazer o nosso primeiro evento público do Congresso, do projeto. Quem fez o site é a nossa bolsista técnica. Então, quando nós ganhamos a verba do CNPq, nós também ganhamos a possibilidade de ter uma bolsista técnica que nos ajuda na organização dos dados. E foi a boa vontade dela que deu origem a esse site. É a Ellen, a quem eu agradeço, ela deve estar aqui online nos ouvindo. E com as sugestões que a Ana Suriani e eu fomos dando, ela fez, mas o mérito é todo dela, né? Porque a gente só disse o que queria e quem fez tudo foi ela. Então, agradeço aqui, em nome de todos os colegas, a Ellen. E claro que isso é um site ainda em construção, mas a ideia é que a gente consiga colocar aqui. Não só os eventos, os cursos, porque nós já demos um curso de pós-graduação sobre o tema, né? Dividindo entre nós e mais a Milena. Então, a gente, ao ganhar o dinheiro do CNPq, a gente também assume uma série de compromissos, né? Entre eles, disponibilizar para um público mais amplo possível os resultados do projeto. E nós o fizemos através de um curso de pós-graduação. E esse primeiro evento que estamos realizando aqui hoje, além do site que fica disponível, né? Bom, eu não vou me detalhar muito sobre o projeto, porque vocês vão compreendê-lo ao longo do tempo, né? Desse dia que nós vamos passar aqui. E, na verdade, a minha fala aqui é um pouco para complicar, eu espero que eu consiga complicar. Por que que eu estou querendo dizer que eu quero complicar? Porque nós estamos, né, recolhendo material de várias mulheres que escreveram no jornal O País e sobre as quais vocês vão ouvir falar. Então, todos os que vão falar depois de mim vão se referir a uma mulher específica. Eu não vou me referir a mulher nenhuma. Eu vou me referir ao lugar aonde essas mulheres estão sendo estudadas, que é o jornal O País. Há uma crítica da qual eu me coloco como uma das que faz essa crítica, a ideia de que a gente não pode imaginar que a gente vai aos jornais ou às revistas simplesmente como se a gente fosse numa mina de ouro e a gente entrasse nessa mina e procurasse e retirasse uma pepita de ouro que são as colaborações dessas escritoras ou de qualquer outro escritor e achar que isso não tem consequência. Então, vamos dizer assim, que o que eu vou tentar fazer é um alerta metodológico para quando você trabalha com imprensa, né? E nós precisamos pensar que retirar as coisas do jornal O País não significa que a gente possa esquecer o jornal O País, né, e ficar falando simplesmente das pessoas que lá escreveram. Então, o meu esforço aqui, vocês vão ver, que é um esforço, vamos dizer assim, humilde, mas na tentativa de chamar atenção para o problema que é retirar coisas de jornal sem pensar no suporte no qual esse texto está.
que é alguma coisa, uma prática bastante comum, não só na literatura, mas também na história. Então, se você puder fazer a gentileza... Não, mas acho que primeiro tem que botar aí, né? Não, não. É um outro. É o último. Vai ser sempre o último. É esse aí. Exatamente. Então, o que, que eu estou começando a mostrar para vocês? Primeiro, quando o jornal O País foi fundado. Então, o jornal O País ele começa a circular em outubro de 1884. A primeira coisa que a gente tem que perguntar é quem tem do lado, quem existe do lado desse jornal. Porque ele não surge do nada. Ele tem uma série de concorrentes, né? Então, o Jornal do Comércio é um concorrente. E é um jornal dos mais importantes naquele momento, que já circula desde 1827. Olha o endereço dele, Rua do Ouvidor 61. Pois vocês vão ver como esse endereço pode ser enganoso. Outro jornal super importante é a Gazeta de Notícias. A Gazeta de Notícias é o primeiro jornal moderno, efetivamente, do Rio de Janeiro. Ele é lançado em 1875, quando já existe o Cabo Submarino. O Cabo Submarino, que vai ligar o Brasil à Europa, ele é de 1874. Então, a Gazeta de Notícias é o primeiro jornal fundado sobre um outro panorama da difusão dos impressos. E o Diário de Notícias vai ser fundado logo depois, pouco tempo depois do lançamento do jornal O País. Então, veja, o jornal tem concorrência, tá certo? Ele não está surgindo do nada. E outra, ele está surgindo num momento específico. Nós sabemos o que está acontecendo em 1884. É o auge do debate sobre o final da escravidão. O Ceará, por exemplo, acabou, em 1884, a terminar o primeiro província que vai acabar com a escravidão antes da lei de 1888. Então, as ruas do Rio de Janeiro elas estão tomadas pela campanha abolicionista, assim como elas estão tomadas pela campanha em prol da República. Então, a gente não pode esquecer esse contexto no qual o jornal vai ser lançado. E também não podemos esquecer que quase todos esses jornais estarão na mão de portugueses. De portugueses serão não só colaboradores, mas eles também serão, em grande parte, proprietários. Se a gente pegar, por exemplo, a Gazeta de Notícias, o Elísio Mendes é o grande financiador da Gazeta de Notícias, que é um português. Quem vai fundar o jornal O País é filho de um português muito importante e tem título, inclusive, da nobreza portuguesa. E, portanto, esse jornal vai ter que apresentar alguma coisa de diferente, ou pelo menos à altura da concorrência, já que ele não tem, vamos dizer assim, do ponto de vista gráfico, ele não é um jornal moderno, pelo contrário, ele é um jornal atrasado, vocês já vão ver por quê. Mas veja que quando ele é lançado, por isso que eu botei aqui para vocês esse texto que sai no número 3 do jornal, onde eles já dizem todo mundo que vai colaborar com eles. Vocês vejam que eu já coloquei, inclusive, em amarelo, para chamar a atenção de vocês, que todos eles são portugueses. O Pinheiro Chagas é um português importante, a Maria Amália Vaz de Carvalho é uma portuguesa, o Antônio Enes é português, o Gervásio Lobato é português, o Cristóvão Aires é português e o Jaime Vitor é português. Então, não só você tem um dinheiro dos portugueses nessa história, mas você tem também colaboradores, e isso não é uma especialidade desse jornal. Se você for na Gazeta de Notícias, professor Álvaro, que é um especialista no jornal, pode dizer mais do que eu, que nós teremos vários colaboradores que serão também portugueses. Por que esse dado é importante? Porque isso aqui mostra como eles prepararam o jornal. Porque no número 3, ele já tem toda essa gente aqui comprometida com eles, está certo? O que significa dizer... Como é que eu passo esse aqui? Esse vai aí. Vê se você consegue botar o próximo aí para mim. Aí, você está mais perto. Bom, essas pessoas elas vão mandar o material de que maneira? Isso aqui tem que vir de navio, tá certo? Porque apesar de existir o cabo submarino, não é possível fazer isso com o cabo, porque são muitos dados. O cabo custa caríssimo. Então, isso vai vir de que forma? Isso vai vir como vocês estão vendo aqui. Então, o que a gente vê, se puder botar o anterior, por gentileza,
Ó, nesse anterior, vocês veem um texto grande que a Maria Amália manda, né? Então, nessa, na, vamos dizer assim, no jornal, ela lança, manda um texto grande, né? Que você vê que, se você olhar em detalhes, aqui você já vê o tipógrafo, que você está vendo em azul, é a marcação do tipógrafo. Esse é um texto que foi dividido em várias vezes, mas no próximo é mais interessante ainda, porque a gente vê que ela mandou o texto e que eles partiram. Então, cada tipógrafo provavelmente fez um, montou um dos pedaços do texto, né? Como é que a gente tem isso? A gente vê isso aqui na Biblioteca Nacional. Isso está guardado na Biblioteca Nacional, digitalizado. Também a gente não pode esquecer que isso é trabalho pago. A pessoa está escrevendo no jornal não só pela vontade de ter o seu nome no jornal. Isso é trabalho pago. Então, tem todo um projeto, um processo de profissionalização. Por isso que a presença das mulheres é fundamental, porque aqui elas também estão ganhando dinheiro, tá certo? Então, tem toda uma parte técnica que a gente precisaria pensar, como é que esses textos chegam, como é que esses textos são produzidos e o trabalho de quem faz o texto, né? Faz o texto no sentido de transformar o texto em jornal. Isso é um trabalho de quem? Do nosso querido tipógrafo. Se vocês passarem, se a gente passar para o próximo, eu vou dar só alguns dados muito breves de quem funda o jornal. Quem funda o jornal é o filho desse conde São Salvador de Matozinhos. Olha, por que que o cara é conde? Ele é conde porque ele recebe esse título lá de Portugal. E esse título vai ser dado pelo filho dele, que é o João José dos Reis Filho, né, que vai herdar esse título e que vai fundar o jornal. Ele vai ficar desgostoso do Brasil, ele vai abandonar o Brasil e vai morrer lá em Paris. É mais chique morrer em Paris, né? Sem dúvida, né? E segundo, se vocês olharem a sede do jornal, ele também está na Rua do Ouvidor. Então, você pode pensar, bom, então é um jornal super importante porque ele está na Rua do Ouvidor? Não, não é verdade. Se você pegar o Luiz Edmundo, ele vai dizer o seguinte, ó, a sede do jornal era um casarão velho, sombrio, a pedir esmola de uma boa picareta, a graça de um desabamento ou, então, um incêndio providencial. Então, vocês vejam como é que é descrito. A gente não pode acreditar que tudo está na Rua do Ouvidor é uma maravilha. Claro que a gente tem que duvidar do Luiz Edmundo, porque o Luiz Edmundo era inimigo político do dono do jornal, né? Porque ele trabalha para o jornal concorrente, que é o Correio da Manhã. Mas vocês vejam como a gente tem que tomar cuidado com as coisas, né? No próximo, eu não vou ler, vocês não precisam ficar nervosos, mas só para vocês verem o que o pai dele tinha. Isso aqui é de um site lá de Matozinhos, porque ele é conde de Matozinhos, lá em Portugal. Então, para você ver a força política, né, dessa família que vai fundar esse jornal. Olha tudo que o cara é. Então, ele fez de tudo. Ele fica milionário aqui no Brasil e vai ajudar incrivelmente os portugueses, inclusive lá da cidade dele. Por isso que ele vai receber do rei o título de conde que será passado para o filho dele, né? Pode passar, por favor, Alê. E aqui você vê, aqui é o filho, né? É o cara que fundou o jornal. Se você olhar esse fulano, você não acha quase nada dele, a não ser que ele é herdeiro de uma grande fortuna. Mas, procurando com bastante calma, eu achei no Museu Imperial algumas cartas dele para ministros de Estado. E aí você vê, se você pegar essas cartas, ele pede emprego, ele dá ordem para o ministro. É o seguinte, Alexandre, né? Peguei só um pedacinho para vocês verem. Olha, é 1885. Se você ver a data lá em cima, é o endereço do jornal, né? Presta atenção que ele bota lá Rua do Ouvidor 63, que é o endereço da redação. E o endereço dele são dois, Rua 1º de Março, onde ele tinha um negócio, e a Rua do Ouvidor 63. Então, a gente vê que, apesar, né, do pai dele não ser o fundador do jornal, ele usa o capital político do pai. Inclusive, nas cartas, que eu não vou encher vocês com a leitura das cartas, mas eu li as cartas, ele diz, olha, o meu pai me disse para te pedir emprego. Ele pede emprego de Salvador ao Rio Grande do Sul, entendeu? Então, o cara realmente era cara de pau.
Se a gente for para o próximo, para vocês verem, né? Finalmente o jornal é lançado. A primeira fase do jornal, você vai achar muita bibliografia sobre essa primeira fase. Essa primeira fase vai até o começo da República. Então, entre 1884 e 1890, 1900, há uma vasta bibliografia sobre o jornal. Teses, artigos. Depois disso, você não acha quase nada. Bom, claro que você vai perguntar por quê, né? Por que que a gente não acha nada? Isso aqui ajuda a gente a entender. Em primeiro lugar, quando o jornal é lançado, é o diretor do jornal quem vai escrever o, vamos dizer assim, o programa do jornal, o primeiro editorial, é o Rui Barbosa. Existe na bibliografia, e a gente começa a ver como a gente não pode contar com a bibliografia para tudo. Na bibliografia, há quem diz que ele ficou 3 dias, há quem diz que ele ficou 3 meses. Bom, 3 dias ou 3 meses num jornal não é a mesma coisa. 3 dias são 3 exemplares, 3 meses são 90. É bem diferente, tá certo? Pesquisando no jornal, eu descobri que, de fato, ele ficou muito pouco tempo. Porque quando o jornal faz 10 anos, é publicado uma série de memórias sobre o jornal. E aí, como eu marquei para vocês, está escrito que o Rui brigou com o Conde de Matozinhos, foi o primeiro redator-chefe, mas, ao cabo de poucos dias, deixou o jornal. Quem é que vai dirigir, então, o jornal? Na verdade, é o Quintino Bocaiúva. Não preciso explicar para vocês quem é o Quintino Bocaiúva, é um republicano, né, de carteirinha. E ele entra no jornal, eu descobri a data. A gente precisa ser chato, aí você precisa procurar, procurar, procurar. Mas eu descobri, é 15 de novembro de 1884. Inclusive, eu trouxe aí para vocês do lado, quando eles dizem, temos o prazer de comunicar aos nossos leitores que desde hoje, 15 de novembro, conta o país com a colaboração efetiva do senhor Quintino Bocaiúva. Então, a bibliografia também está errada, porque eles dizem que saiu o Rui Barbosa e entrou o Quintino. Não, leva meses para o Quintino chegar, né? Não é de um dia para outro, né? E a gente acha que, de fato, ele assumiu o jornal em 1889. Desculpa, em 1885 ele assume o jornal e, provavelmente, ele deixa de ser diretor do jornal já em 1889, na Proclamação da República, porque ele vai achar, utilizar, vai ser chamado, vai ser utilizado pelo governo republicano. Nós não sabemos, eu não consegui descobrir ainda, até quando ele fica no jornal. Mas ele fica, provavelmente, entre 1901 e 1902, como uma, vamos dizer assim, eminência parda do jornal. Então, vocês vejam que, no começo, esse jornal, de fato, ele é importante. Se a gente lê o jornal, por favor, Alê. Se a gente lê, eu também não vou ler, mas só para vocês verem. No começo, eles se apresentam como neutros. Não é possível você ser neutro sendo dirigido pelo Quintino Bocaiúva, não é certo? É conversa mole para boi dormir, né? Óbvio que não é possível. Então, ele, o jornal vai ser abolicionista e vai ser republicano. Mas eles eram espertos, eles já fazem mais ou menos o que a Folha faz hoje. Porque ele abre uma área do jornal onde ele, que se chama Campo Neutro. E que vai, quem vai escrever no Campo Neutro é ninguém menos que o Joaquim Nabuco. Olha, o Joaquim Nabuco é que é um monarquista de carteirinha, né? Então, o jornal, por um tempo, ele vai lidar com essa dualidade. Ele tem o campo neutro, né? Onde está lá o nosso colega Joaquim Nabuco, e depois ele tem todo o material absolutamente republicano, né? E aí eu só peguei um trechinho para vocês, porque eu achei fantástico esse trecho. Se mudar, pode botar para qualquer jornal hoje em dia. Eles dizem assim, ó, como é sabido, a nossa Folha é neutra nas contendas dos partidos políticos que entre si disputam a predominância no governo do Estado. Desse caráter, decorre para nós o dever de não empenhar a responsabilidade editorial da Folha na discussão que interesse peculiarmente a programas de qualquer partido, nas polêmicas suscitadas entre eles, quer quanto a pontos de doutrina, quanto a pontos de interesse partidário propriamente ditos. Quer dizer, é uma cara de pau absoluta. Pode fazer um carimbo, né? Fazer um carimbo, né? Dá para a gente usar para vários jornais, né? No próximo, eu tentei entender a tiragem, né? Então, em 26 de outubro
de 1844, eles dizem que a tiragem é de 11 mil exemplares. Se é verdade ou não, ninguém sabe, mas eles dizem que é, né? Em 1888, eles já dizem que eles têm 26 mil exemplares. E a partir de 11 de agosto de 1889, eles muito modestamente dizem que o país é a folha de tiragem maior na América Latina, na América do Sul inteira. Isso é uma absoluta mentira, né? E que ele vai manter isso até 15 de maio de 1907. Preste atenção a essas flechinhas que eu botei aí, para você ver que o dono ainda é o João José Reis Júnior. Né? Você vê, em 84 ele lança o jornal, quando a gente chega em 1889, ainda é o nomezinho dele que está aparecendo aí. Então, é ele que vai inventar essa história que ele é o maior, o jornal com maior circulação e distribuição na América do Sul. No próximo, é interessante que a gente vê que no dia 26 de abril de 1890, ainda é o nome dele, você está vendo ali em cima? Mas olha que interessante, no dia 27 de abril, no dia seguinte. No dia seguinte não é mais ele. Né? Quem aparece é um tal de Antônio Pereira Leitão e Cia. E ele faz a despedida dele. Ele diz, olha, vendi o jornal, eu estou muito chateado. Por que, que ele está chateado? Porque o irmão dele era um capoeirista e o irmão dele foi preso. A bibliografia, até o CPDOC erra. O CPDOC, se você pegar o artigo do CPDOC do país, vai dizer que ele ficou bravo porque o filho dele foi preso. Mas olha, ele mesmo diz, né? Meu irmão José Elísio foi preso. Então, para vocês verem como pesquisa em jornal realmente requer muito cuidado, muita atenção, porque se você for atrás da bibliografia, você vai morrer na praia. Né? Então, você vê que está tudo errado aí, né? E aí, do lado, você vê ele se despede ao público e, do lado, a empresa, o país, passa a novos proprietários. E a gente sabe que esse Antônio aí, Pereira Leitão, ele, se não é o dono, porque é uma sociedade, ele está à frente dessa sociedade, mas ele não é o único dono. No próximo, vocês vejam, né? No próximo, o que acontece? Desaparece o nome do Leitão. 15 de novembro de 1890, desapareceu o Leitão. Ele não aparece mais. E eu não sei mais quem é o dono do jornal. E ele diz claramente, olha, ficou dissolvida ontem, 14 de novembro de 1890, a sociedade comanditária Antônio Leitão e Companhia. Então, eu sei que ele não é mais dono a partir de 15 de novembro de 90. Mas o jornal nunca mais me diz quem é o dono. Se eu vou na bibliografia, e a essa bibliografia eu tenho que acreditar, porque eles dizem que em 21 de outubro de 91, a sociedade foi refeita e passou para a mão do Pedro de Almeida Godinho. Segundo a bibliografia, está no Diário Oficial do dia 18 de 12 de 1891, que eu não tive tempo ainda de consultar. Certamente, em 1899, está errado. Eu quero crer que é um erro de impressão, porque a gente viu que o Conde saiu em 1890, e não em 1899. Então, está errado, está certo. E aqui ele já cita essa figura que vai afundar o jornal, que é o João de Souza Lage. Então, veja, a importância do jornal na bibliografia e mesmo dentro do contexto do Rio de Janeiro vai até 1890. Depois, a coisa piora. Quando entra esse Lage vai morrer em 1925. Ele começa como participante do jornal, vira gerente e, segundo toda a bibliografia, ele rouba o dono do jornal. O dono do jornal vai para Portugal, deixa para ele uma procuração, veja, você nunca deixa procuração para ninguém, deixa uma procuração e o cara rouba dinheiro do jornal, né? Usa a procuração dele e acaba, o cara volta correndo, o Godinho volta correndo e ele acaba arrumando um empréstimo e compra o jornal do Godinho. Então, a coisa já começa mal parada com esse Lage, né?
Tanto que eu botei aí, ó, voltando precipitadamente, o proprietário que fora prevenido do desvio dos seus bens, levado a efeito pelo seu procurador infiel. E aí eu não vou ler tudo, mas tem a ideia de que o cara realmente... Ah, já estou no próximo, desculpa, não falei. Aí tem a ideia toda, né? O Nelson Werneck Sodré, que é um trabalho clássico, ainda que antigo, mas ele tem uma definição ótima para o João Lage. Ele tipificou o jornalista corrupto, de opinião alugada, coluiado com o poder, né, dele recebendo benefícios materiais em troca da posição do jornal. E você veja que legal que o João dizia, que ele só precisava de 22 leitores, o presidente da República e os 21 governadores. Então, ele não precisa de mais leitor, se ele tiver isso. Então, veja, nós não podemos esquecer que parte das nossas autoras vão escrever no jornal já quando ele está na mão do Lage. Né? E o que é esse tal senhor João Lage? Né? A gente está vendo que o fulano é. Então, esse jornal ele perde valor, vamos dizer, enquanto órgão de comunicação. E esse valor acaba, vai por água abaixo a partir do momento que esse Lage, no começo da República, toma conta do jornal. Né? Na próxima, vocês vão ver as gozações com o Lage. Ele não era bobo. Né? Com o dinheiro que ele conseguiu, ele fez a sede do jornal. Ele já bota essa sede do jornal em 1904, quando está começando as reformas do Pereira Passos. Né? Então, ele é o primeiro grande prédio da Central junto com a 7 de setembro. Né? Mas o Emílio de Menezes, que a gente sabe que era uma figura com uma língua bastante afiada nesse momento, né? Ele diz, né, que sobre o Lage, quando ele se achar sozinho, da treva na escuridão, surrupiará de mansinho os dourados do caixão. Quer dizer, vocês vejam a maneira como ele é visto. E esse jornal não tem um bom parque gráfico, né? A primeira foto desse jornal só aparece em 1910. Ainda que ele esteja numa sede, vamos dizer assim, sofisticada, né? Ele, de fato, não é um jornal que possa ter a circulação que ele diz que tem. Né? Claro que ele teve gente importante. Por exemplo, eu lembrei aqui do João do Rio, né? Que escreveu uma coluna importante, Palma ao Rio, nesse jornal. Né? E há um incêndio nesse prédio em 1917, e que todo mundo diz que é um incêndio criminoso. Ele estava afogado em dívidas, ele bota fogo no prédio. Né? Então, há toda uma briga entre ele e o Correio da Manhã. Né? Então, aí tem até o Hélio Silva dizendo que esse maravilhoso prédio foi todo estrupiado, pegou fogo, e há todo um processo contra o Lage, há denúncias e que foi ele que fez isso tudo. Bom, ele morre em 1925, eu vou já para o meu último slide, ele morre em 1925. Quem vai assumir a direção é o Alves de Souza. Ele vai defender, como sempre defendeu, o Júlio Prestes, que é eleito presidente da República e não toma posse com o golpe do Getúlio Vargas, né? E o jornal vai ser invadido e destruído pela população. E ele deixa de circular já em 24 de outubro de 30. Ele vai só voltar em 34, vai circular por pouco tempo e vai encerrar definitivamente a sua circulação. Um jornalista famoso, o Barreto Leite Filho, faz uma entrevista para a Folha de São Paulo e ele diz, né, que o jornal era uma obra-prima de jornal erudito, não era jornalístico. Era um jornal, assim, vamos dizer, semiliterário. Publicava longos artigos, coisas leves, era muito bem escrito. Hoje em dia seria um jornal inconcebível. Qual é o hoje em dia dele? 1979. Realmente atrasado, mas naquela época publicava artigos notáveis, nacionais e estrangeiros, mas ninguém lia. Tinha 3 mil exemplares de circulação. Então, por que eu fiz todo esse caminho? Quer dizer, nós não podemos ignorar que é nesse espaço que essas autoras estão escrevendo. E isso tem um preço. Quer dizer, o quanto, de fato, elas são lidas. Né? Qual é o alcance desse material, que nós não podemos esquecer. E quando nós tiramos esse material desse jornal e arrumamos em livros, o sentido desse material também muda, porque você passa a ler tudo em conjunto e não picadamente como você lia antes. Né?
Claro que resta um outro desafio que a gente não vai poder fazer nesse projeto, mas nós teríamos que ver outros jornais, qual é o lugar que as mulheres ocupam em outros jornais contemporâneos no mesmo momento, né? Por isso que eu disse que eu não vim para solucionar, eu vim mais para trazer problemas, para a gente pensar que jornais não são coisas neutras. Muito obrigada. Excelente, Tânia. Muito bom. Bom, dando continuidade, né, às nossas exposições, então, a Tânia fez essa excelente exposição aí sobre o suporte, né, onde essas mulheres do país vão publicar. Então, a partir de agora, a ideia é a gente apresentar um pouco dessas mulheres escritoras para vocês, certo? E eu vou começar com a Délia e logo depois a Ana vai falar da Júlia Lopes de Almeida, tá bom? Coloca para mim. Bom, obrigado. Cortou ali em cima, mas só para compartilhar que esse esforço da análise, primeiro, de todo o trabalho de cuidado com os contos da Délia, é um esforço que a Ana Cláudia e eu, a gente vem fazendo, né, desde 2018, quando a gente se somou com a Tânia, o Álvaro e a Milena. E como vocês viram aqui na entrada, para quem chegou depois, aquele banner tem um QR Code no rodapé. Se você clica no QR Code, ele já abre o e-book da Maria Amália, que é a nossa primeira produção, resultado da pesquisa. E agora a gente conseguiu preparar o da Délia também. Esperamos que seja publicado. Está em avaliação, né? Então, em breve, vocês terão também o e-book da Délia. Só contar um pouquinho da biografia dela. A Maria Benedita da Câmara Bormann, pseudônimo Délia, ela nasceu em Porto Alegre no dia 25 de novembro de 1893 e ela morreu no Rio de Janeiro em 23 de julho de 1895. Além dos romances, que são esses aqui, ela publicou um total de 25 contos entre 87 e 92 no jornal País. Contos estão aqui, tá? Os 25 contos. Eu não vou passar por eles, mas o que eu achei que pode ser uma contribuição aqui para o nosso debate é apresentar um dos contos para vocês, que é o Sensitiva, para vocês terem uma dimensão do que essas mulheres estão escrevendo no jornal, tá? Então, eu vou me deter aqui no meu texto para eu não levar muito tempo e a gente aproveitar melhor para ouvir também os outros colegas. Então, vamos lá. Então, eu queria começar dizendo que no século XVII, a ideia do culto das paixões era uma das tópicas literárias refratadas na tragédia moderna francesa, conforme ressaltou o filólogo alemão Erich Auerbach. Já no final do século XIX, em terras brasileiras, a despeito da prosa literária se expressar muito mais pela forma do naturalismo e do realismo machadiano, Maria Benedita Bormann, pseudônimo Délia, escolheu o conto como forma literária para apresentar o tumulto causado pelas paixões nos textos que publicou do jornal O País entre 1887 e 1892. Longe da tragédia e mais próxima de um romantismo de cunho psicologizante, Délia denomina momentos psicológicos os tumultos apaixonados em que vive sua narradora, tomada pelas angústias de sedução. Esse termo é dela. Antecipando aquilo que a psicanálise freudiana iria desenvolver na virada do século, os contos expõem dramaticamente experiências tumultuadas de mulheres presas a casamentos arranjados e sem possibilidade de divórcio. Mergulhadas em desilusões amorosas, relações abusivas ou extraconjugais, e desnudando a falsidade do matrimônio burguês e o sofrimento feminino, os 25 contos que foram publicados nas páginas da imprensa do Rio de Janeiro confessam o mal-estar psíquico e social nos quais estão inseridas emancipadas mulheres oitocentistas. Diferentemente da Maria Amália, que foi outra autora, né, das páginas do País, conforme eu comentei, a Délia, ela não confirma, mas ela tensiona e tumultua a ordem patriarcal,
tematizando o impacto e as paixões femininas, o que elas podem causar a uma sociedade rigidamente, masculina. Então, pensando nisso, eu separei o conto Sensitiva para comentar algumas coisas com vocês, e eu vou usar o recurso das palavras-chave, porque é um jeito da gente adentrar o texto. Separei 4 palavras-chave do conto que pode nos ajudar. A primeira delas é época epidêmica, a segunda é ópera, porque ela vai mencionar a La Traviata e a Aida, ambas do Verdi, nervosa ou louca, e homem em seu desalento. Essas são as 4 palavras-chave. Começando com a primeira delas, a palavra-chave época epidêmica, qual é o vírus? Né? Eu até tinha feito uma consideração sobre o presente, mas já vou direto ao ponto. Qual é o vírus, né, mortal que a Adélia vai tratar nesse conto, né, que atormenta com a vida, mas também com a morte? É um sentimento que ela traduz como viral, que é o amor não realizado. Né? Então, a época epidêmica que a Adélia vai traduzindo em diversos contos é esse amor não realizado. Esse é o grande vírus, segundo ela, do século XIX. Então, a Adélia, ela nos conta as experiências malogradas de Sofia, uma jovem bem educada e pertencente à sociedade carioca nos tempos de Verdi. Pela referência à La Traviata de 1853 e à Aida de 1871, seu conto ocupa uma cena artística após os anos de 1870, quando o Império Brasileiro já estava em decadência e os estratos médios, que eram apêndices da sociedade carioca, passaram a pertencer ao establishment. Qual a pista que temos disso, né, do seu pertencimento aos estratos médios? Ela nasceu na província e não na capital. Além disso, não são proprietários de terras. Têm apenas uma casa de campo para passeio, uma casa de veraneio. Estou falando da Sofia, tá? Estamos falando, portanto, de uma moça instruída e de uma família advinda dos estratos médios e com sonhos mundanos de grandeza numa sociedade imperial em decadência. Além das epidemias sanitárias que acometiam o Rio de Janeiro, como cólera, que costumava devastar a capital do Império, havia 2 outras situações epidêmicas em andamento neste conto aqui. Não se trata propriamente das crises sanitárias, mas de uma crise social do Império, de um lado, e a crise nervosa das mulheres educadas, abastadas, mas submissas à ordem positivista da década de 1870, de outro lado. Inclusive, essa é uma outra pista da temporalidade desse conto. O positivismo, ele começou a fazer escola no Brasil a partir dos anos 70. E é o irmão de Sofia, no conto, que vai nos lembrar disso, quando exorta a irmã dizendo, abre aspas, é o irmão falando com a Sofia. Sabe-se que a vida tem para a mulher um lado muito positivo, isto é, positivista, que se resume no cumprimento dos deveres morais e sociais. Fecha aspas. É contra isso essa ordem patriarcal positivista, representada no conto pelo pai e irmãos, que padece Sofia de amor, desejo, loucura e insensatez, pois a personagem feminina não deseja viver a ordem da vida, mas dos sonhos, do delírio, impulsionado inclusive pela ópera, pela arte. Né? Ela usa isso como uma maneira de escapar. Aliás, a arte aqui não é tomada como impulso de vida, mas de morte, porque a Sofia, ela vai perseguir o mesmo destino da Violeta, que é a personagem do Verdi. Então, falando agora dessa segunda palavra-chave, que é a ópera, o que o conto, né, o que a Adélia nos traz por meio da Sofia? É bom lembrar, não vai dar para a gente analisar essas óperas aqui, mas é bom lembrar que a história da Violeta, na adaptação do Verdi, para a Dama das Camélias do Mas Filho, ela é uma personagem que, na ópera, ela vai morrer de pobreza diante de um amor impossível. Né? Esse é o tema. E a Aida é uma escravizada, uma mulher escravizada etíope, que realiza o seu amor também impossível com um general egípcio apenas no leito de morte. Então, essas duas são as grandes referências para Adélia nesse conto. E com isso, ela vai dando pista para a gente
qual a estrutura aí de sentimento que o conto está apresentando para nós e que está bastante relacionado às proibições, à proibição de realizar um verdadeiro amor. Então, por meio dessas referências, reconhecemos que a personagem Sofia poderia ser uma espécie de Violeta da Adélia, né, fora dos palcos. Como a diferença? A Violeta e a Aida, elas viveram as suas experiências amorosas, lutaram por elas, fracassaram e morreram. Já a Sofia não. Tudo no conto gira em torno de um grande delírio, um grande romance de sonhos infantis de uma moça apaixonada, cujos únicos homens de sua vida ficcional são o pai e os irmãos, principalmente o irmão Arthur, que é aquele que fez a assertiva sobre o positivismo. É nesse contexto que o complexo parental define o impulso das fantasias suicidas de Sofia, sendo que essa personagem reforça o tema do suicídio como expressão da revolta feminina. A ida à ópera com o pai, que aparece no conto, as revelações emocionais que a La Traviata provocam, tudo acaba sendo traduzido pela Sofia no conto como brincadeiras infantis, só que elas têm um conteúdo bastante sádico e sexual, especialmente com o irmão. As afeições de Sofia pelo pai, pois da mãe a gente não sabe absolutamente nada, ela não fala nada da mãe, são transferidas, né, potencialmente para o irmão Arthur, que é, olha que interessante, ela é bastante forte, a Sofia. Em compensação, o irmão é alguém frágil, submisso, mas realista. Um personagem que tem a mesma fisionomia do homem dos sonhos da Sofia. Essa é a cadeia de sentimentos que o conto nos apresenta. O amor ao pai, ao Arthur, né, que é o irmão, e por fim a um amante imaginado. Mas quem de fato está causando na mente e no coração de Sofia não é o pai, nem o amor platônico, mas o irmão. Arthur representa essa categoria paternal e masculina no ponto. É uma espécie de romance familiar. E o que temos ali de mais acordado e apimentado no conto. A cena, tem uma cena de uma cavalgada que eu vou ler para vocês, que é, na verdade, uma brincadeira com o irmão, é uma cena bastante íntima e negocia convivências eróticas de uma jovem mulher. Então, essa cena da cavalgada é a seguinte, abre aspas, é curto. Logo que o irmão lhe saía ao encontro, Sofia desaparecia em veloz corrida. E o moço, assustado, suplicava-lhe que parasse e jurava não mais atender a nenhum de seus desejos. Ela o esperava, caída na relva, simulando desmaio, com as pálpebras cerradas, e Arthur chamava em altos brados, aflito e desesperado. Sofia soltava alegre gargalhada, sentava-se com vivacidade, beijando as pálidas faces do irmão, compensando com os mil carinhos daqueles receios e daquela condescendência às suas excentricidades, fecha aspas. A cena íntima e bucólica, ela vai continuar no conto, e Sofia vai declarar que sente um prazer enorme nessas brincadeiras sádicas vividas com o pobre moço Arthur. Pobre, esse é um termo da própria Sofia. Fato que eles são bastante íntimos, simpáticos um com o outro, abertos àquelas experiências de loucura da irmã, prova da intimidade que esse romance fraterno permite. O erotismo fica por conta da excitação que o evento causa em Sofia, uma mulher considerada nervosa e um tanto louca. Essas são as palavras da Adélia. Louca de paixão por um homem e seus desalentos. Ela ama platonicamente, abre aspas, um homem que fosse alvo de muitos ódios e cuja vida constituísse um tecido de lutas e desalentos. Eu o amaria loucamente, impelida pelo espírito de contradição que é a base do caráter feminino e pelo infernal orgulho e de o compensar com muitos carinhos todos os sabores que o magoassem. Fecha aspas. Essa é a ideia, né? São as ideias, a maneira de pensar ali da Sofia. Então, esse complexo de feminilidade que a Adélia nos apresenta é bastante inédito, pois descreve o papel da mulher a partir da descrição de um homem melancólico, ainda que viril, símbolo de sua paixão proibida. O homem dos seus sonhos, um homem que sofre por conta de seus desalentos, das suas tristezas,
é quem ajuda Adélia a definir a mulher que ela gostaria de caracterizar. Uma mulher não mais frágil, vulnerável, deprimida, mas forte, sonhadora e apaixonada por uma face vulnerável, a masculina. Essa é a terceira palavra-chave, o homem e os seus desalentos. Nesse momento, a atmosfera do conto é de erotismo. Tamanho a excitação de Sofia ao descrever seu enérgico e humilhado amante, numa espécie de descarga de emoções, numa atitude bastante agradável de satisfação autoerótica. A cavalgada, como símbolo sexual, e a simulação da queda como expressão do gozo, criam no conto um alto grau de prazer, criando um clímax de satisfação, ora masturbatória, ora inconsciente. No primeiro caso, sublinha-se as fantasias, enquanto no segundo momento, tudo é experimentado com o irmão, só que de maneira inconsciente, não é concreto. Porque, de fato, não identificamos no conto a prática, por exemplo, do incesto. Ao contrário, as paixões familiares são transferidas para um outro objeto, reconhecido nesse homem com seus desalentos, que é um homem triste, melancólico, realista, esmorecido, exatamente como o irmão. Já estou terminando. A fantasia de receber esse homem viril em casa, de discutir com ele, de enganá-lo, de segui-lo por toda a parte, de viver por ele e com ele, exatamente como ela faz com o irmão, cria esse clima aí incestuosamente proibido, embora não explícito, mas que parece ser constitutivo da loucura da personagem. Considerado que essa é a estrutura de sentimento desse conto, isto é, o tema das paixões proibidas. Esse relato de um homem humilhado, mas viril, em sua situação imaginária, há na descrição de Sofia quase uma satisfação masturbatória, pois ela repete essas fantasias incessantemente em suas cavalgadas, pois imagina-se possuída por uma grande força vital que a impele à liberdade e à loucura, a ponto de querer morrer, diz isso, né? Diz muito do culto das paixões, dessas paixões que são proibidas. Então, eis a nova epidemia, como eu falei na abertura. A loucura que os desejos proibidos, fora de ordem, podem causar. Então, diria, dá para fazer uma síntese, que esses são alguns elementos constitutivos do que a Adélia vai chamar desse tumulto das paixões, mas que também é constitutivo desse complexo de feminilidade que aparece ali no conto. O termo é dela, tá? Complexos da feminilidade, ela diz. Aliás, ainda sobre o feminino em Délia, é importante dizer que ele não é passivo, como as convenções do romantismo haviam caracterizado as mulheres. A jovem mulher de Délia, ela é ativa, altiva, sonhadora, contestadora da ordem das coisas e inclinada totalmente às paixões. Isso é algo bastante inédito para a época, porque a moda romântica havia transformado as jovens mulheres em personagens delicadas, indefesas, puras, cujo melhor exemplo que a gente tem é a Ceci, do José de Alencar. Então, Délia chega a recuperar essa musa romântica, só que ela transforma essa personagem em alguém ensandecida de fantasias eróticas proibidas. As fantasias inconscientes com entes familiares, elas são um capítulo bem interessante, bem importante da história da psicanálise. As chamadas mulheres histéricas ou tomadas pelos nervos, nos primeiros escritos do Freud, foram interpretadas como mulheres vítimas de sedução ou de abusos sexuais, consequentemente expostas a situações sexuais concretas. Com o aprofundamento de seus estudos e a entrada do inconsciente na explicação desse fenômeno, né, pelo Freud, a gente vai sabendo que não se tratava propriamente de experiências concretas, mas de fantasias eróticas dessas mulheres com seus familiares ou homens desconhecidos, que eram amantes fugazes, que provocavam aqueles sintomas nervosos, frutos dos delírios que a paixão proibida provocava. No caso das histéricas de Freud, o contato com a realidade é que ajudava a vencer o sintoma. Enquanto aqui, no conto de Délia, o contato com a realidade, que é apresentado pelo irmão, o amante inconsciente, leva Sofia à loucura e à morte. Ela prefere morrer a deixar de viver seu romance fora da ordem e da proibição. Sofia declara isso ao final do conto. Ela diz: sou uma natureza nervosa, incapaz de me sujeitar à lei comum dos outros organismos. Olha o clima positivista. Morro e morro satisfeita, já que é irrealizável o meu sonho.
Eis a escolha de Sofia, ou melhor, o grande infortúnio de Sofia, pensando aqui na alusão do romance infantil da Madame Ségur, que é o Le Malheur de Sofia, de Sofia, né, de 1858. Então, na narrativa infantil, As Aventuras de Sophie é com seu primo Paul. E eu não vou ter espaço aqui para falar desse romance que é genial, né? Só que ele é um conto infantil. A referência dela, acho que parece bem, tá bem interessante aí, né? Porque assim como a Sophie de Ségur, a Sofia da Adélia, ela é modelar, mas também as suas traquinagens na companhia do irmão revelam um pouco lá as traquinagens que a Sofia e o Paul faziam, mas aqui no conto é um pouco mais tenso e erótico, porque a gente está falando de dois jovens, né? Então, a morte da Sofia traz uma culpa imensa para o irmão Arthur. Declara ter sido ele a revelar a triste realidade de que algumas paixões são proibidas e que para a sociedade seria necessário prestar sérias contas dessa natureza apaixonada e proibida. Eis o homem, portanto, e seus desalentos, algo revelado dessa estrutura de sentimento desse conto. E eu estou aqui chamando, né, a Aniel de paixões proibidas. Acerca da morte da Sofia, esse fim trágico também merece nossa atenção, pois revela outra face do complexo de feminilidade, que é a onipotência, no sentido de que o destino feminino passa agora a pertencer às próprias mulheres, que adota a loucura e a morte como protestos femininos frente à ordem masculina do matrimônio. Dentro do complexo de feminilidade nascente, a loucura e a morte são as alternativas contra isso. Não obstante, chama a atenção Délia não ver saída para a mulher apaixonada e dar um sentido não de vida, mas de triunfo da morte para essa personagem. A gente não vou entrar aqui, mas a Ana trouxe uma boa discussão para isso, porque a gente precisa lembrar também da George Sand, que traz essa discussão muito bem. Enfim, então essas são algumas hipóteses causais, né, que a gente está pensando aí, né, em relação ao conto. E quando eu estou me referindo a essas hipóteses, eu estou me baseando tanto nessas evidências que são apresentadas no próprio texto, quanto aquilo que a leitura foi me provocando. Bom, espero que vocês tenham achado interessante, embora bastante tenso e apaixonado, isso que a gente está chamando aqui dos contos de Délia e os tumultos das paixões. É isso. Obrigadão, gente. Não. Ó, deu 19 minutos. Bom dia. Eu vou começar direto no texto. A minha atual tarefa no projeto... A gente tem várias tarefas, né? Vai ticking the boxes, terminei isso, terminei aquilo. Então, a minha atual tarefa é trabalhar, editar, junto com a Tânia, uma coluna específica da escritora Júlia Lopes de Almeida, que se chama, começou com o nome As Modas, e logo no segundo ou terceiro texto, mudou para se fixou como a moda. Então, nós estamos no meio, chegando para o fim desse trabalho de transcrição, edição e preparação do paratexto, da apresentação. E no que eu vou me concentrar agora é na apresentação dessa coluna. Então, Júlia Lopes de Almeida, nascida... Vamos colocar os óculos, né? Nascida Júlia Valentina da Silveira Lopes e conhecida por seus admiradores como Dona Júlia, nasceu no Rio de Janeiro em 1862. Em 1902, um jornalista da Gazeta de Notícias, um dos principais jornais do Brasil, classificou-a como a segunda maior escritora do Brasil, logo atrás de Machado de Assis. Ela foi considerada, para a lista inaugural
dos membros da Academia Brasileira de Letras, em 1896. Mas seu nome foi excluído por ser mulher e seu nome foi substituído pelo seu marido, o poeta e jornalista português Francisco Filinto de Almeida, como uma espécie de compensação, uma vez que ela já havia sido informada sobre a sua nomeação. Júlia Lopes de Almeida, como todos nós sabemos, foi incrivelmente prolífica, escrevendo 10 romances, além de crônicas de jornais, peças de teatro, poemas, histórias infantis e manuais para jovens mulheres. Sua escrita testemunha as dramáticas transformações de sua época, a abolição da escravidão e suas consequências, o fim do Império Brasileiro e a agitação de transformações tecnológicas e sociais que tornaram o Rio de Janeiro, onde ela nasceu, irreconhecível da cidade onde faleceu em 1934, aos 71 anos de idade. A cena literária da Belle Époque, da qual Júlia Lopes de Almeida fazia parte, era predominantemente masculina. Era um ambiente repleto de competição e rivalidade, alimentada por redes de relacionamentos entre editores, escritores e livreiros, que criavam obstáculos formidáveis para a participação das mulheres. No entanto, o crescente número de leitoras não podia ser ignorado. Revistas como o Espelho Diamantino, Jornal das Famílias, A Estação, foram criadas para atingir um público feminino em expansão, leitor em expansão, né? No campo da grande imprensa, O País foi o primeiro jornal, até onde nós sabemos, né? Primeiro jornal diário a sistematicamente abrir espaço para colunas direcionadas às mulheres escritoras. Colunas direcionadas para as mulheres e escritas por mulheres. Então, a presença da autoria feminina em um país e na grande imprensa em geral oferecia complicações e atrativos adicionais ao conteúdo informativo do jornal e às posições políticas e visões de mundo predominantemente masculinas e patriarcais dos seus colunistas. Considerada como quarto poder, ou quarto estado, a imprensa exerce uma grande influência sobre a sociedade, através do enquadramento de notícias que são levadas ao conhecimento público. E mesmo que a suposta imparcialidade de O País tenha sido mais declarada do que efetiva, a abertura de espaço em suas páginas para a colaboração feminina atesta os avanços de liberdade de expressão na imprensa brasileira unissecular. O País concedeu sistematicamente lugar de fala, pensando na Ribeiro, né, para as mulheres de letras abordarem a questão feminina de ângulos e com técnicas diferentes. Então, aqui já tratou do conto, né, da psicanálise, da questão da relação da mulher, das paixões, na literatura, na ficção, na crônica, etc. Sem, no entanto, que elas confrontassem abertamente a ordem estabelecida e propor renovações. Aí vocês leem a Maria Amélia para ver que ela não confronta, né, a ordem. Tarefa a cargo, sobretudo, das pequenas folhas, dirigidas, no mais das vezes, por mulheres que se atreviam a afrontar o coro dominante. Uma faceta menos conhecida da extensa obra de Júlia Lopes de Almeida é essa coluna A Moda, publicada sob pseudônimo Escila Worms, em Um País, entre 24 de fevereiro de 1892, que é quando Adélia termina a publicação dela, os contos, né? E 16 de agosto de 1901. Então, quando vocês leem esses volumes, a colaboração dessas escritoras nos volumes que a gente está organizando, elas são separadas em livros, né, em volumes. Mas na folha do jornal, às vezes elas publicavam na mesma folha, uma coluna com um conto, a outra com romance e a outra com a crônica. Então, a gente separa em volumes, mas a realidade é a coexistência dos textos dessas mulheres com Joaquim Nabuco, etc. e tal, né? Como a produção de Délia e Maria Amália Vaz de Carvalho,
A colheita dessa colaboração da Dona Júlia foi realizada a partir da Hemeroteca Digital Brasileira durante a pandemia do Covid-19, o que impossibilitou a consulta física de outras coleções do jornal. Para inventariar as crônicas de A Moda, colaboração inédita, mas não totalmente desconhecida da autora, tem uma tese, por exemplo, da Naete de Alcântara Silva, de 2015, que trata dessa coluna. Então, para inventariar as crônicas, foi necessário percorrer todos os exemplares de O País, página por página. E, uma vez levantados, prosseguiu-se com a transcrição do texto, correção das gralhas tipográficas, atualização da ortografia e, finalmente, o estabelecimento do texto. A redescoberta da colaboração de uma autora que alcançou na Belle Époque sucesso crítico e comercial e um espaço na República das Letras, tradicionalmente dominada por homens, é prova de que a pesquisa de fontes primárias em jornais e revistas continua a ser, em 2023, o principal dispositivo para o descentramento do cânone literário, no que diz respeito à autoria feminina e, portanto, para a reescrita da história da literatura brasileira. Ao mesmo tempo em que contribui para a reavaliação da presença das mulheres de letras na grande imprensa, no período em que se convencionou denominar de Belle Époque, a leitura crítica de sua colaboração, em grande parte inédita, diretamente no suporte do jornal, torna evidente a tensão entre o que Roger Chartier define como, de um lado, a identidade de uma obra que é reconhecível e perpetuada independentemente de sua materialidade e, do outro, a mobilidade dos textos, a mobilidade das leituras, formas materiais e modos de atribuição. Em primeiro lugar, a qualidade da composição tipográfica e impressão originais, as marcas da passagem do tempo, resultaram em páginas mutiladas ou ilegíveis, a qualidade da digitalização e, por fim, a leitura dos textos por meio de uma representação digital realizada por um programa que converge imagem em texto, criam vários desafios para o reconhecimento da identidade da obra. As páginas de O País, em que foram publicadas as crônicas 3 e 9, crônica 3 e 9 na nossa contagem, né, do número total de crônicas, publicadas em 29 de março de 1892 e 12 de novembro de 1892, reproduzidas neste slide, ilustra os vários desafios na transcrição e edição dos textos. No caso dessas duas imagens aí, vocês podem ver que o jornal se encontra mutilado, tornando ilegíveis vários trechos da crônica. Podemos comparar a fragilidade da transmissão da produção jornalística de Júlia Lopes e das nossas outras escritoras, de Délia, por exemplo, aos fragmentos sobreviventes da obra de Safo, os quais talvez sejam o exemplo mais expoente na literatura ocidental da vulnerabilidade do patrimônio literário da antiguidade. Assim como as obras completas de Safo, a perda ou destruição de obras das escritoras brasileiras da Belle Époque pode ser atribuída a vários fatores, incluindo a deteriorização física dos manuscritos ou impressos, a passagem do tempo, mudanças políticas e sociais e o silenciamento sistêmico em vida e pós-mortem da autoria feminina. Ao mesmo tempo, no entanto, os fragmentos sobreviventes da obra de Safo continuam a cativar a imaginação de sucessivas gerações de leitores e estudiosos por todo o mundo, pois evocam emoções, exploram temas de amor, desejo e anseio e oferecem uma perspectiva única sobre as experiências das mulheres na Grécia Antiga. Os textos de Júlia Lopes de Almeida, de Délia, Carmen Dolores e tantas outras escritoras
também nos oferecem uma porta de entrada às experiências e opiniões das mulheres finisseculares e um retrato mais fiel do que era ser mulher naquela época, ou melhor dizendo, o que era preciso, pensando na Judith Butler, para se tornar mulher no final do século XIX. Mesmo que o trabalho de recuperação da obra das escritoras de O País apresente menos desafios do que a recuperação da obra de Safo, a comparação, por um lado, serve como um aviso da importância de esforços diligentes de preservação e transmissão das obras das escritoras brasileiras do passado e das limitações inerentes à nossa compreensão da literatura brasileira devido às inúmeras lacunas existentes na sua história. Mas, por outro, aponta para o potencial ilimitado de redefinição e reinterpretação do cânon literário. Em segundo lugar, a mobilidade dos textos, de suas leituras e formas materiais, requer, como a Tânia aqui, né, já disse, um melhor conhecimento da relação entre os textos e o meio de publicação. No Brasil do século XIX, era regra os escritores publicarem seus contos e romances em periódicos, antes de reunir em livro. Mas, obviamente, que os escritores tinham em mira os dois campos, né, esses dois meios de publicação. Júlia Lopes de Almeida, ao contrário de Délia e Carmen Dolores, por ter tido uma carreira literária e jornalística mais longa, né, ela faleceu em 1934, com 71 anos, teve tempo de planejar a recolha de parte da sua produção jornalística em livro e adquiriu, ao longo dos anos, bastante experiência com o mercado editorial e as instâncias oficiais brasileiras. Mirava tanto o nascente mercado editorial de livros infantis como o mais tradicional mundo dos manuais de conduta. Como aponta Daete Silva, algumas crônicas assinadas por Escila Worms vieram a compor a primeira e segunda partes do livro das Donas e Donzelas, publicado em volume em 1906. Antes desse, Júlia Lopes de Almeida já havia publicado o Livro das Noivas, em 1896. Ambos foram ricamente ilustrados e receberam várias reedições, ainda em vida da escritora. A autora planejou a publicação em livro de suas obras jornalísticas. Muitos textos que saíram em O País foram aproveitados em livros, além das crônicas de A Moda, textos ficcionais e outras séries de crônicas foram parar nos seus volumes de conto, Eles e Elas e Correio da Roça. Em terceiro lugar, a leitura crítica de sua colaboração diretamente no suporte do jornal também nos leva a investigar a relação entre as suas obras ficcionais e jornalísticas, Dois Dedos de Prosa e A Moda, e mais amplamente sua produção de crônicas e textos ficcionais, romance e conto. Nesta minha breve comunicação, o meu objetivo é, sobretudo, levantar várias razões por que é importante levantar a totalidade da produção de Júlia Lopes. Eu já mencionei a reavaliação da presença das mulheres de letras na grande imprensa, na Belle Époque, a relação do texto com seu meio de publicação, o que nos aponta para uma outra questão, a da popularidade da escritora, a se dever à sua longa e assídua presença na imprensa brasileira, o que novamente a aproxima de Machado de Assis. O conhecimento que ela tinha do mercado editorial brasileiro, a relação entre as suas obras jornalísticas e ficcionais, e uma outra questão interessante aponta para a sua relação com o mundo jornalístico da época. Então, não só pensando na relação dela com o jornal País, né, da sua crônica com o contexto do jornal, mas com outros jornais que circulavam na época. Mais especialmente para o diálogo entre a sua coluna e os outros jornais e revistas que circulavam no Rio de Janeiro, brasileiros e estrangeiros, que Júlia Lopes de Almeida lia, consultava diariamente, e de onde a escritora buscava inspiração para boa parte dos figurinos que apresenta às suas leitoras na coluna Moda. Mais especificamente, Júlia Lopes de Almeida
Mais especificamente, Júlia Lopes de Almeida li e consultava vários jornais de moda brasileiros e estrangeiros que circulavam no Rio de Janeiro. Então, na Crônica 32, de 32, de 15 de maio de 1895, ela revela que escreve a crônica enquanto lê outros jornais. Nessa crônica, a leitura da revista Estação motiva a escritora a falar sobre o teatro nacional e trajes para o teatro. Depois, ela consulta outros jornais de moda e, à medida que os folheia, vai escolhendo figurinos para escrever, para descrevê-los em sua coluna. Então, aqui eu estou mostrando uma imagem em que ela se refere diretamente a um figurino específico desse número da Estação, publicado alguns dias antes da coluna, daquele texto específico da coluna A Moda. Ela se refere ao número do figurino, número 83, que transfere o vestuário escrito do jornal de moda para o interior da sua crônica. Passa para outra. Então, aqui eu vou ler esse trecho em que a gente vê que ela escreve, lê e folheia jornais ao mesmo tempo. Comecemos. Que vejo? Pois nós já chegamos a esta ignomínia? Perdão, não descostarei a leitora amiga. Vou tratar de descrever o que houver de mais belo, exequível, com este câmbio tristonho e chato. Velocipedistas, passemos adiante. Isto ainda não entrou nos nossos hábitos. Agora sim, catemos um belo vestido. É em seda, cor de malva e pérola. Saia Salomé, de costuras enviesadas, cobertas com entremeio de renda e pérola. Rematando na barra cada ponto de entremeio, um ramo redondo e farto de violetas claras. Corpinho em forma de blusa, bem esticado atrás e descaído na frente sobre a fivela de prata lavrada de cinto. Peitilho coberto por duas ordens de renda larga, suspensa sobre os ombros por dois buquês de violetas. Mangas unidas até o antebraço, abrindo depois em forma de sino por várias ordens de renda pérola. No próximo. Mais um exemplo. Este último número de A Estação, jornal que cito de frequência por ser o mais conhecido por todas as leitoras, depois de descrever as toilettes para os bailes que não temos, dá-nos a agradável novidade de que os botões começam a ser muito usados e a preencherem o seu verdadeiro emprego. Outro exemplo. Acabo de receber um novo jornal de modas, feito em Paris, escrito em português e com excelentes gravuras, A Moda Elegante. Dou-lhes as boas-vindas e desejo-lhe todas as propriedades. Outro exemplo. É uma emoção poder ler isso depois de quantos anos? Imagina que a última pessoa que leu esse trecho leu isso em 1901. E nós estamos aqui, né, relendo pela primeira vez esses trechos em 2023. Vestidos. Realmente, esta pobre sessão presta-se a tudo. Não é que eu ia falar em vestidos? Daí, quem sabe, talvez ache alguma coisa a dizer de interessante. Vejamos um jornal de modas. Lãs, veludos, peliças. O que há pelos jornais não pode ter aplicação aqui. Nele só vêm cores sombrias e tecidos pesados, para os quais se desenham feitios simples dos bonitos vestidos taier. A nossa estação requer o contrário, cores alegres e claras, tecidos leves, feitios de mais fantasia. As modistas inteligentes sabem aliar modelos de inverno com outros de verão. E dessa aliança criar tipos novos, às vezes um tanto disparatados, mas quase sempre graciosos. Como recurso às toilettes do cassino, que a parisiense elegante leva para a GT de Nice e os jardins de Monte Carlo, e que a descrição dos figurinos e a vaidade das costureiras atiram a circulação do mundo inteiro. O País é mais um jornal que colabora
para a incorporação do Brasil no sistema de moda parisiense. A incorporação do Brasil e do Rio de Janeiro, da Rua do Ouvidor, no sistema de moda francês, foi impulsionada pelos habitantes do Rio de Janeiro, interessados em roupas parisiense e artigos de luxo. Esse processo envolveu mão de obra obtida por meio de imigração, importação de produtos e tecidos de luxo, promulgação de leis, desenvolvimento de um distrito comercial na cidade e criação de uma imprensa especializada em moda. A imprensa especializada em moda promoveu um discurso sobre moda como um produto cultural de Paris, através da disseminação de ilustrações de moda, editoriais, moldes em papel e descrições de roupas em grande escala, né? Porque era grande, tinha uma circulação bastante, uma tiragem bastante elevada, apesar da gente sempre ter que duvidar dos números, né, da tiragem que os jornais estampam. Na coluna, no caso da coluna A Moda, o que temos é a moda na grande imprensa, não é a imprensa especializada em moda. Ou seja, uma coluna num jornal diário para um público mais heterogêneo, com conteúdo político e comercial, mas também com romances, folhetins e anúncios. Essa coluna dialoga com a imprensa especializada em moda, fazendo a mediação entre a moda europeia e suas leitoras, e colocando a moda no contexto da vida urbana, do cotidiano das leitoras e do Rio de Janeiro. Esses dois eixos, a autorreferência, referência ao próprio conteúdo do jornal e ao conteúdo de outros jornais, e a referência externa, né, ao mundo exterior, conferem uma estrutura binária à crônica. A crônica número 35, de 6 de julho de 1895, A crônica de 6 de julho de 1895 serve como um bom exemplo dessa estrutura binária que se organiza em torno da autorreferência e das referências externas. Cecília Worms começa com uma anedota sobre uma amiga pintora e o traje de uma cliente para uma sessão de fotografia, para depois criticar o luxo demasiado de um vestido para receber visitas. E só depois é que ela passa para a descrição dos figurinos, mais específica, detalhada, etc. Então, se a gente aplicar a teoria de sistemas de comunicação, a coluna de moda, sendo publicada num jornal de grande circulação, não apenas reflete a realidade, ou seja, o mundo exterior, mas também o constrói através de notícias, propaganda e entretenimento. Isso é feito por meio de um processo de seleção, resultando em uma realidade produzida que pode ser legitimada quando compreendemos como é criada e consumida. Então, aqui nós não estamos interessados na forma como a coluna da moda, a coluna moda distorce a realidade. Então, quer dizer, não é que as cariocas se vestiam daquele jeito. E a gente também não está interessado na forma como essa coluna distorce a realidade. Mas, na verdade, a gente está mais interessado como ela constrói essa nova realidade, né? Então, a moda criava para as leitoras de O País a sua própria versão da realidade. E essa é a primeira realidade dos meios de comunicação. A segunda realidade refere-se à forma como a mídia opera internamente, observando e processando a realidade para si e para os outros. Então, Luhmann descreve isso como a duplicação da realidade no sistema de comunicação. Os meios de comunicação podem diferenciar entre a autorreferência e as referências externas, como contextos e ambientes. Temas importantes na mídia constroem memórias, criando uma segunda realidade que influencia outras comunicações e estabelece conexões com outros sistemas sociais. Sem querer me aprofundar aqui nessa discussão teórica, né, que a gente desenvolve em outro momento, parece-me que Júlia Lopes de Almeida tinha consciência disso, da distinção entre a realidade criada pelo jornal e o mundo exterior.
A Crônica 104, que é a última da série, parece ser uma sátira à forma como a mídia cria uma realidade para si mesma. A narradora relata sua fantasia de criar um caminho de mesa decorativo com arame, coberto por flores naturais, para embelezar sua mesa de jantar. Após conceber o projeto, ela se dirige à Casa Flora para obter orientação sobre sua viabilidade. O dono da loja elogia a ideia, porém expressa ceticismo quanto à sua realização prática. Mesmo assim, ela deixa seu desenho lá e parte sentindo-se desapontada. Algumas semanas depois, ela é surpreendida pela visita inesperada do dono da loja. Ele trazia o trilho da mesa em questão, agora confeccionado em arame. No entanto, ao invés da beleza esperada, ela se depara com uma estrutura óssea, despida e extravagante. Ela lamenta que a execução da ideia tenha sido mais difícil do que imaginava. Ela pondera sobre a facilidade de idealizar coisas bonitas, contrastada com a dificuldade de transformá-las em realidade. A narradora decide cobrir o trilho de mesa com flores para disfarçar sua aparência indesejada. Ela inicialmente procura por jasmins e avencas, mas só encontra hastes de hera e silvina. Ela combina essas folhagens sombrias com rosas e margaridas, embora o resultado não seja completamente encantador. Apesar da decepção, ela persiste e finalmente consegue criar uma composição atraente com as flores. Ela compartilha sua experiência como exemplo de sua tendência a perseguir pequenos projetos domésticos. O ornamento de arame e flores que enfeita o caminho da mesa de Ursula Worms talvez represente a forma como as colunas de moda e as revistas constroem uma ilusão da realidade, a realidade de que as brasileiras de carne e osso se vestiam na Belle Époque. Nas 105 crônicas de Júlia Lopes de Almeida, publicadas com esse pseudônimo, Ursula Worms, fica evidente a sua predileção pelo mundo externo, pelo mundo exterior, em detrimento do mundo das ilustrações e descrições de figurinos das revistas de moda. Isso não passou despercebido nas suas leitoras, como vocês podem ler aí nesse trecho. Júlia Lopes de Almeida viria a publicar somente mais uma crônica, a do arranjo de flores para o caminho da mesa, na coluna Moda. Isso foi em 16 de agosto de 1901. Em 5 de setembro de 1901, ela muda o título da crônica para Crônicas Femininas e ainda assinada sobre o pseudônimo Ursula Worms. Esse novo título, supostamente, a liberaria da obrigação de tratar da moda no sentido mais restrito. No entanto, Júlia Lopes de Almeida não dá continuidade à coluna e a persona Ursula Worms desaparece de O País com o final da série A Moda. A colaboração de Júlia Lopes de Almeida, sob seu próprio nome, continuaria por mais tempo. Quem morreria seria a moça, citando, né, de gosto exquis, com uma longa educação de atelier de modista, Madame Lucienne Dorel, em pleno boulevard parisiense, um pouco tagarela e com a pretensão de julgar que me faço bem entender. Ursula Worms desapareceu sem se despedir das leitoras. Alguns dos seus textos, selecionados a dedo pela dona Júlia, ganharam, no entanto, uma nova roupagem e codinome em Livro das Donas e Donzelas. E nós esperamos que a edição que estamos preparando volte a deletar os leitores e leitoras contemporâneos, com humor e as dicas de moda de Ursula Worms. Mas não se iludam, devo avisar, que elas representem com fidedignidade os vestuários das cariocas da Belle Époque. Que água. Opa. Gasgou. Ok. Ai,
tenho nenhuma pastilha. Bem, bom, muito obrigado, Ana. Dando continuidade, você pode abrir aí o... Só um momento. A professora Joana, ela já está nos acompanhando. A gente só vai abrir aqui os slides dela, daí a Tânia faz a apresentação. Bom, Edgar, podemos Edgar, podemos Pronto? Pronto? Tá. Você pode... A professora? Edgar, tem como aparecer a imagem dela, da professora? Não. Tá. Joana, vou... Então, bom, dando continuidade, eu vou passar... Oi. Se a professora compartilhar o slide dela pelo Meet dela, aí aparece o slide, a apresentação dela e ela também. Joana, eu posso fazer isso. Eu posso. E eu quero avisar que tem na câmera para gente, daí seria você compartilhar os próprios slides. Tem duas telas aí com microfone. Coloca ela aí, por favor, Edgar. São segundos aí.
Professora Joana, a senhora está nos ouvindo? Então deixa que eu escrevo. Professora Joana, a senhora está nos ouvindo? Agora eu estou ouvindo. Tá, ótimo. Então, eu... Perfeito, agora sim, está funcionando. Então, eu vou passar a... Primeiramente, nos desculpem aí por esse problema técnico, essas coisas infelizmente acontecem. Eu vou passar a palavra para a professora Tânia. Então, retomando então as atividades, eu queria começar agradecendo a professora Joana Maria Pedro, que é nossa colega, professora titular do Departamento de História da Universidade Federal de Santa Catarina. Nós estamos aqui pelo adiantado da hora, eu vou resumir aqui o currículo dela muito brevemente. Felizmente, hoje tem o Lattes, vocês podem consultar, mas a professora Joana é uma referência nos estudos sobre feminismo no Brasil. A gente pode dizer que ela é uma pioneira nesse campo, ela ajuda a abrir esse campo. Ela tem uma quantidade enorme de textos, de artigos, livros publicados, orientou uma quantidade muito grande de colegas que hoje são professores em outras universidades. E assim que nós organizamos esse evento, um dos primeiros nomes que nos veio à cabeça para convidar foi justamente a professora Joana, pela enorme experiência que ela tem e pela representatividade que ela tem no campo historiográfico. Bom, basta dizer que a professora é pesquisadora a nível 1A do CNPq. Eu passo imediatamente a palavra para ela, pedindo desculpas aqui por esse contratempo e o nosso atraso, e agradecendo muito dela aceitar em colaborar conosco. Por favor, Joana. Antes de mais nada, muito obrigada pelo convite. Eu estou me sentindo muito honrada. Eu não vou passar os slides, eu vou começar com vocês sobre o que a Tânia sugeriu que eu falasse, que é sobre as ausências que persistem na história das mulheres. Então, eu quero começar dizendo que tem se falado que a história das mulheres, ela começou principalmente nos anos 70, tendo uma personagem como a Michelle Perrault, por exemplo, como uma grande referência. Porém, a história da história tem nos mostrado que isso não é bem verdade. Inclusive, gente que faz pesquisa, assim como vocês trabalham com a literatura antiga, é possível perceber como havia mulheres que escreviam histórias de mulheres no século XIX, por exemplo. E quem eram essas mulheres? Em primeiro lugar, elas não eram cidadãs. A gente tem que lembrar disso. A cidadania vai ser conquistada no final do século XIX e em diante, não é mesmo? Mas elas diziam, tá, elas não eram cidadãs, mas elas eram intelectuais. Isso era uma forma de poder. Grande parte delas eram de famílias com recursos. Afinal de contas, não fazia parte da formação das meninas o estudo. Poucas eram aquelas que poderiam estudar. Então, muitas dessas mulheres eram de famílias abastadas, outras nem tanto, mas que tinham tido a sorte, a possibilidade de estudar. E como elas escreviam a história das mulheres? Elas escreviam histórias sobre santas, sobre rainhas, sobre mulheres nobres, mulheres burguesas, eram histórias que focalizavam viagens, por exemplo, foi muito comum. Narrativa de mulheres que eram viajantes, mas também outras personagens que faziam parte
da sociedade. Uma coisa importante que nessas histórias elas faziam, elas trabalhavam a questão das emoções, elas trabalhavam as intrigas da sociedade. Enfim, aquilo que depois os historiadores vão fazer, separando o público e o privado, elas não faziam isso. Elas focalizavam muitas questões que se passavam dentro das casas, dentro a própria política que se organizava dentro das grandes casas. Eu queria só lembrar que se o feminismo, por exemplo, dos anos 70, 60, vai dizer que o pessoal é político, é bom sempre lembrar que o político também é pessoal. E era disso que elas tratavam. Elas tratavam das intrigas políticas que se passavam nas casas, nos jantares, nos encontros. Enfim, essa narrativa era envolvia esse tipo de assunto. É bom lembrar que não eram só mulheres que escreviam. Havia homens que também escreviam desta maneira. E faziam sucesso, eram vendidos, eram bons de ler. A gente diria que eles estariam no limite entre aquilo que vai ser depois chamado história profissional e a narrativa mais literária. A intenção dessas escritoras, mas também de escritores que lidavam com esse tipo de assunto, era atrair o leitor, era fazer ser lido, era ser lido. Era essa a intenção. É claro que muitas escreveram com pseudônimos, muitas mantiveram seus nomes, principalmente a partir de meados do século XIX, cada vez mais, e algumas eram visivelmente exploradas pelos editores, que pagavam pouco pelos originais. Algumas conseguiam algum recurso com isso. A história que depois nós vamos chamar de profissional, ela vai caminhar para um outro campo. Ela vai focalizar o espaço público, os arquivos, e vai ser formada por documentos oficiais. Porque, afinal de contas, quem é que tinha arquivos? Era o Estado que tinha arquivos. De uma maneira ou de outra, sempre gente, ou a igreja, ou o Estado, o exército, são instituições que vão ter arquivos. E são os jovens, homens. E quando eu estou falando de jovens, esses jovens são no masculino mesmo, são rapazes, são jovens, que vão fazer pesquisa sobre a narrativa do Estado. Não que não existisse antes, mas eles vão se aperfeiçoar na busca daquilo que a gente vai chamar depois de crítica, crítica documental, crítica interna e externa do documento. Então, é uma virada na historiografia buscando uma profissionalização. Vai haver depois, com isso, os ditos cursos de história. Com esta ênfase, que é uma profissionalização. Feita como? Com documentos oficiais, ou seja, documentos gerados por instituições como Exército, Estado, Justiça, Igreja, guardados em arquivos. Acontece que esse não era um lugar de mulheres. Raras foram as mulheres que entraram no arquivo, a não ser que tivessem autorização de alguém. É bom a gente lembrar também que ao usar uma fonte oficial, esses homens criaram uma diferenciação, não somente pelas técnicas de crítica, como eles chamam, né? De crítica documental, como também de afastamento das mulheres. Afastamento no sentido de, primeiro, era raro uma mulher ter autorização para entrar num arquivo, a não ser que fosse para fazer pesquisa para o seu marido, por exemplo, ou para o seu irmão, ou para o seu filho.
algo assim, algum ajudante de historiador. Isso significa que homens e mulheres vão, mas principalmente as mulheres, vão ficar fora dos arquivos, fora dessas fontes oficiais, e a escrita, que elas continuaram a fazer, isso não parou de ser feita, passou a ser classificada como se fosse amadora. Então, nesse caso, a escrita profissional historiadora é aquela que faz a crítica documental e que usa as fontes arquivísticas. E não só isso. Por fazerem parte de uma elite, por terem contatos no espaço público, vão ter acesso a informações, a contatos que dão informações. É interessante que eles não vão confiar na imprensa, os dados da imprensa não vão ser usados, mas confiam em testemunhos, testemunhos oficiais. As mulheres, as poucas, serão muito poucas as que vão ter esse tipo de acesso. Isso, então, vai se transformando num trabalho eminentemente masculino. E o que elas escrevem vai ser considerado não profissional. De novo, lembro, não eram só mulheres. Os homens que, por acaso, não partiram também para essa etapa de fazer pesquisas com dados oficiais, fazendo a dita crítica interna e externa do documento, também vão ser considerados, ou que usam periódicos, por exemplo, jornais da época, para escrever a história, vão ser considerados como amadores ou como memorialistas. Então, há uma divisão do trabalho, uma desqualificação de um tipo de trabalho, e no meio dessa desqualificação, a grande parte das pessoas que escrevem desse jeito, dessa maneira, serão as mulheres. O que a gente vai ver, por exemplo, nos anos 30, final dos anos 20, início dos anos 30, principalmente com aquilo que a gente chama de inovação dos anales, é que esses jovens homens da Escola dos Anales vão usar outras fontes. É considerado isso uma inovação, coisa que as mulheres e outros homens já faziam há muito tempo, que é usar diversificadas fontes. Então, isso vai fazer emergir um outro tipo de história, que inclusive faz a crítica daquela anterior. E é nessa possibilidade de uso de diferentes fontes que as historiadoras vão lentamente retornar como profissionais. Só para vocês terem uma ideia, são poucas as mulheres dentro da Escola dos Anales. A gente costuma dizer que a Escola dos Anales é uma escola de meninos, porque as mulheres não estão lá, elas vão entrar muito lentamente. Mas quando elas entram dentro desse viés chamado de profissional. Agora, com a possibilidade de outro tipo de fonte. E é um pouco disso que eu também quero falar. Então, o que a gente vai ter é uma história que é no masculino, mas que vai se transformando aos poucos em apenas uma das formas de narrativa histórica. Eu costumo brincar com os estudantes dizendo que até hoje tem sempre um juiz, um médico, em alguma cidade pequena, que escreve a história do município, contando como ele nasceu, que geralmente é um homem que fundou, né? Às vezes é médico, às vezes é juiz, às vezes é padre, que faz essas narrativas. É muito semelhante e que usa documentos oficiais. É muito semelhante àqueles que, no final do século XIX, estavam inventando a história dita profissional. Então, o que a gente vai ter com essa emergência de fontes é a possibilidade, sim, de uma história das mulheres dentro deste padrão que os historiadores profissionais passam a utilizar, ou seja, história baseada em fontes, que passa por crítica,
que tem análise. O que se vai fazer também é o uso de um aglomerado de fontes, e não mais somente aquela fonte que era preciosa, encontrada no arquivo ou em algum lugar, ou ter um depoimento que não era necessariamente maciça, massiva, no sentido de grande quantidade. A Mariodila já dizia que, para escrever a história das mulheres, a gente não é falta de fontes, que é uma questão ideológica. Eu diria que é uma questão de olhar, porque é uma vontade de achar, porque elas estão lá, não do mesmo jeito que estão nos arquivos. Os arquivos oficiais, se você vai pegar, por exemplo, um arquivo do governo, é claro que só vai ter homens lá, ali. Os nomes dos governadores, dos presidentes de província, na justiça os delegados, os juízes. Ou seja, é claro que os arquivos oficiais, eles estão carregados de homens. Mas não quer dizer que não existam mulheres. Então, é uma outra pesquisa, é um outro jeito de olhar e uma paciência bastante grande, que a gente costuma dizer que é como você catar ouro no cascalho, muitas vezes, dependendo do tipo de fonte que você vai buscar. Por exemplo, dentro do setor público, dentro de um arquivo, você vai encontrar diferentes fontes. As fontes dos governos, das províncias aqui no Brasil, só para dar um exemplo, você, nas fontes provinciais, que eram documentos emanados do Estado, você vai ter muitos relatórios. Você vai ter censos. Você vai ter, por exemplo, registros da educação, registros da justiça. E é claro que tem mulheres ali. Você vai encontrar no registro do setor da educação as professoras, o número de estudantes, se eram meninos, se eram meninas, tudo isso vai estar ali, e inclusive as legislações que são feitas para gerir e para definir programas, para definir o que vai ser estudado na escola mista, na escola de meninos, na escola de meninas. Você vai encontrar nos arquivos da justiça mulheres sendo processadas ou mulheres processando alguém. Nos livros de polícia, você vai encontrar mulheres sendo presas, mulheres sendo mortas, processos judiciais, livros de inventário. Vocês percebem, é preciso ter uma paciência para olhar processo por processo, livro por livro, e ir procurando. A mesma coisa com periódicos. Eu vi que vocês estão trabalhando as escritoras nos periódicos. E os periódicos de qualquer cidade que se dê o luxo de ter um periódico no século XIX vai ter sempre alguma coisa sobre mulheres. Em alguns, algumas poucas vão escrever. Mas elas sempre estão presentes na forma de quadrinhas, na forma de piadas misóginas, na forma de mandamentos da boa esposa. Enfim, sabe quando no periódico falta assunto? Lá se coloca uma piada, um pensamento misógino, uma recomendação, uma poesia, uma crônica que focaliza as mulheres. Elas não estão ali publicando, mas se publica sobre elas. Então, elas estão presentes. E se você quiser ainda perceber quando é que emergem certas misoginias específicas, você pode perceber que aquilo está representando algum problema local. Eu mesma fiz essa pesquisa aqui em Florianópolis, o momento em que as mulheres são consideradas, em que aparece muita piada sobre as mulheres como traidoras, por exemplo, ou como faladeiras. É os momentos de maior tensão política. As famílias estão em risco nesse momento. Ninguém pode falar mal um do... As famílias não podem ter a sua honra questionada. As mulheres são mais visadas. E aí, como é que se expressa
a emergência de estereótipos, a emergência de coisas que existiam aí na longa duração e que retomam, porque é interessante como a gente vê uma mesma narrativa altamente desqualificante das mulheres, que aparece agora, dali aparece novamente dali a algum tempo, ou seja, é como se elas estivessem por aí e voltam à tona em momentos determinados. Os periódicos são ótimos para a gente encontrar também anúncios de mulheres que vão se profissionalizando, anúncios de... Isso vai ser muito mais para o final do século XIX. Anúncios naquilo que a gente chamaria depois de coluna social, geralmente escrita por um homem, nessa época, e que fala que a esposa de fulano de tal está dando uma festa. E que naquela festa compareceram tais e tais casais. Essa circulação na elite, aquilo que eu estava dizendo há pouco, de como a política é gestada no privado, no interior da casa, as reuniões políticas, as decisões que são feitas ali, e a presença e a presença das mulheres nesses casos, nesses lugares. Os registros policiais e judiciais, há pouco eu já falava, como eles são carregados de informação. E a literatura, é claro que sim. Eu já participei de várias bancas em que a literatura é a fonte principal. Afinal de contas, as pessoas que escreveram, sejam homens ou mulheres, retratam os seus desejos e as representações que eles têm das pessoas que estão vivendo. E a maneira como... Não que aquilo vai mostrar como vive uma mulher real, mas como é que aquele autor pensa que deveria ser ou que é uma mulher no sentido que ele tem de real. Na arte, não somente a arte feita por mulheres, as poucas vezes que aparecem, mas hoje em dia, inclusive, as redes sociais estão sendo utilizadas como fonte. Eu mesma estou envolvida com uma pesquisa agora com redes sociais. E acho que todo mundo está super preocupado. E essas redes estão se transformando também em fontes, não é mesmo? Estamos pesquisando, quem está coordenando essa pesquisa, inclusive, é a professora Cristina Scheibe-Wolf, a busca pelos ataques antifeministas, misóginos nas redes sociais, que atingem principalmente as mulheres que têm algum destaque, as candidatas ou as que ocupam cargos no poder são alvo desse tipo de ataque, mas não somente. E como isso é expresso nas redes sociais. Mas também depoimentos, testemunhos, histórias de vida, trajetórias. Aliás, eu costumo lembrar que a história oral é uma grande fonte da história das mulheres. E às vezes eu fico bastante impressionada como as pessoas saem à busca de homens para entrevistar. E esquecem, primeiro, que as mulheres duram mais, que grande parte delas tem boa memória e que narra coisas que a gente precisa ouvir. Às vezes eu percebo como as pessoas dão destaque quando entrevistam um homem que já apresentou aquela entrevista 500 vezes e já repetiu aquilo muitas vezes, já sabe até de cor o que vai dizer, porque já foi entrevistado por 500 pessoas, e esquecem que ao lado dele tem uma esposa que viveu do mesmo jeito aquilo e outras mulheres. Enfim, acho que a gente precisa reconhecer que há uma narrativa que está ali do lado e que muitas vezes a gente precisa afastar o marido. Eu fiz uma experiência com isso, nós fizemos uma pesquisa sobre clandestinidade e entrevistei algumas pessoas separado e fiz entrevista também com casais. E eu ficava impressionada como, quando ele falava, ela mal interferia
e quando interferia era para dar um dado que ele perguntava para ela, porque ele tinha esquecido. Agora, quando era ela quem falava, a interferência que ele fazia na fala dela era impressionante. Primeiro, porque achava que ela nem deveria ter sido chamada a falar. E segundo, parecia que estava ali só para policiar. Era impressionante. Eu não vou dizer para vocês que isso é, geral, mas da experiência que eu tive, infelizmente, foi o que aconteceu. Claro que isso é um dado. Um dado para a gente pensar. Isso é uma coisa boa de pensar, não é? Mas não somente isso. Questionários. Os questionários que são feitos para fazer as grandes pesquisas, por exemplo. O que se pergunta? É um dado importantíssimo. A gente encontra a forma como quem elaborou o questionário pensa das relações do gênero. É claro, os filmes, as novelas, as séries, a leitura de imagens, de textos. Acho que está dando repetição da minha fala. E, claro, tudo isso para mostrar aquilo que eu dizia no início. Não é falta de fonte. É paciência e vontade de encontrar. Porque, hoje em dia, 50%, 52%, se eu não me engano, da população são mulheres. Pelo menos no Brasil está mais ou menos assim. Então, se elas estavam lá, de alguma maneira, os registros estarão presentes. É uma questão de vontade de buscar. Então, voltando àquela questão que eu dizia no início, a história das mulheres não foi inventada com a escola dos análises. Ela apenas ganhou uma espécie de placa de profissional após a escola dos análises passar a buscar outro tipo de fonte. Porque, de fato, se a gente pensar bem nos arquivos públicos cujos documentos são produzidos pelo Estado, poucas mulheres você vai encontrar num passado mais distante. Eu agora estou envolvida, por exemplo, numa pesquisa sobre mulheres em espaços de poder. A gente está entrevistando prefeitas aqui de Santa Catarina, de 295 prefeituras no estado, tem 28 prefeitas apenas. E quero dizer a vocês que só 6% de esquerda, o restante são mulheres de direita. E que nem se dizem feministas, elas dizem que são femininas. Mas eu estou dizendo isso porque dados sobre elas, é fácil de encontrar. Elas estão nos lugares de poder. E o poder é um grande produtor de documentos. Inclusive online, atualmente. Então, é muito fácil encontrar fontes sobre essas senhoras, assim como é muito fácil encontrar fontes sobre os homens. Com isso, o que é que eu estou dizendo? Que a maior presença de mulheres nos espaços de poder, maior presença, não quer dizer que elas não estavam. Desculpa. Faz com que se torne cada vez mais fácil escrever a história das mulheres. A história de mulheres. Não é? E o que a gente tem cada vez mais levado em conta quando escreve? Por exemplo, aquela discussão que as mulheres, que escreviam História das Mulheres no século XIX, que foram chamadas de amadoras, usavam, como, por exemplo, a questão das emoções, porque elas faziam um texto buscando trazer as emoções. A historiografia está buscando outra atualmente também.
E eu tenho visto muita gente escrevendo e discutindo essa questão. Primeiro porque a gente tem clareza cada vez maior de como as emoções interferem no espaço público. Nós estamos vivendo, inclusive, vocês viram as últimas eleições, era como se fosse o amor versus ódio, não é mesmo? Enfim, as emoções estão aí. Aliás, elas nunca desapareceram. A gente que não estava prestando muita atenção. E elas estão retornando para as narrativas. A gente precisa pensar sobre emoções. E, claro, a questão da sensibilidade, que vai se tornar cada vez mais. Antes a gente falava de subjetividades. Vamos explicitar melhor isso. Como é que as pessoas são formadas, os sentimentos, como eles interferem? E interfere, inclusive, na narrativa. Assim como interfere na escrita de uma literatura, interfere na narrativa histórica também. Aliás, eu sempre gosto de pensar, e a gente sempre pede para os nossos orientandos, quando vão fazer a introdução das suas dissertações, ou tese, ou monografias, dizer por que que foi pesquisar isso. Que subjetividade é essa? Que questão é essa que te levou nessa direção? Porque tem muito a ver com uma trajetória de vida, com subjetividades, com formação, com acontecimentos, com emoções que a pessoa tem vivido. Coisa que aquelas historiadoras lá do começo do século XIX utilizavam e tinham clareza disso, de como as emoções interferiam nas suas narrativas. Eu creio que para a literatura isso é uma coisa pacífica. Para a história é que precisa a gente cada vez mais assumir esse tipo de, vamos dizer, honestidade intelectual. Então, cada vez mais a gente tem trabalhado a questão do... Que há pouco a pesquisadora Ana, que estava na mesa falando de lugar de fala. Então, cada vez mais, essa coisa de dizer de onde eu venho, o que eu sou e o que... O que me leva nessa direção tem a ver com lugar de fala. Aliás, nos trabalhos que a gente tem feito aqui na UFES, principalmente no Instituto de Estudos de Gênero, quando a gente vai fazer uma palestra, a gente costuma fazer uma coisa que eu não fiz aqui. Quer dizer assim, pensando nas pessoas que têm deficiência visual, primeiro começar se descrevendo e depois dizer também de que lugar está falando. E se vocês me permitem, acho que eu ainda tenho um tempinho, eu gostaria de fazer isso agora. Porque é o que a gente tem feito até para dizer de que lugar a gente está falando. Então, isso não significa que eu não vou, quando faço pesquisa, usar todas aquelas questões que os ditos historiadores profissionais exigiam. Eu não vou fazer a crítica documental, eu não vou fazer a crítica interna, externa, documento, eu não vou ver contextos, eu não vou questionar a fonte que eu estou utilizando. Claro que sim. Mas isso numa busca cada vez maior de mostrar que eu reconheço que tem um lugar de fala, eu também posso dizer, até para prevenir quem está me lendo ou me ouvindo, de que lugar eu estou falando. Então, eu sou uma mulher branca, cabelo crespo, idosa, que mais? Eu estou vestindo para quem tem problemas, quem tem deficiência visual. Eu estou usando uma camisa rosa, e não é por influência do filme da Barbie. Eu também estou usando uma jaquetinha branca, estou usando fones, que mais? Eu estou aqui no meu escritório, no meu lado tem livros, atrás tem a imagem da Frida Kahlo com o meu rosto, que foi feito por uma pessoa amiga que me mandou. Que mais? De que lugar eu falo? Eu venho de uma família de camada média baixa. Os recursos familiares
foram usar. Eu sou de uma filha de uma família com seis pessoas, assim, seis filhos, três meninas e três rapazes. Eu sou das mulheres, eu sou a mais velha. E os recursos familiares eram principalmente utilizados para formar os meninos, porque as meninas eram para casar. E, apesar disso, eu procurei seguir outras trajetórias. Me casei também, claro, fazia parte do trato. Eu sou heterossexual ainda, eu costumo dizer isso para qualificar. E, embora seja branca, eu me considero antirracista. Então, dito isso, de que lugar é que eu estou falando, eu queria continuar, porque a questão para hoje é o que, que falta. Falar das ausências. O que, que ainda persiste como ausência? Primeiro que tem muita pesquisa para ser feita. Esses dias eu participei de uma banca de dissertação de uma da Linaia, agora eu vou esquecer o sobrenome dela, que ela trabalhou com um periódico lá do Rio Grande do Sul, que ele se dizia feminista cristão. Era do início do século. Então, altamente conservador, ou seja, ela mostra uma apropriação por parte da igreja da própria palavra feminismo e a ideia de feminismo cristão. Era produzido por mulheres e que dava espaço nas suas páginas às mulheres. Interessante isso. Que mais? Eu penso que meninas e mulheres dos novos movimentos sociais, porque geralmente a gente fala movimento feminista, mas existiam muitos movimentos sociais. E várias delas, ultimamente, têm se identificado como feministas. Acho que tem muita pesquisa para fazer sobre isso. Eu penso que mulheres pobres de direita precisam ser pesquisadas. Geralmente, a gente ou trabalha com mulheres ricas, porque elas é que deixam fontes, né? Elas produzem fontes. Mulheres pobres de direita poucas vezes produzem fontes. Mas a gente precisa pesquisar. Eu costumo lembrar que os sindicatos sempre desconfiaram das mulheres. Eles diziam que elas eram contra as greves. É bem possível que fossem. A trajetória delas costuma ser assim. São elas que, além de trabalhar, porque o trabalho não foi inventado pelo feminismo, as mulheres sempre trabalharam muito, a diferença, e vou dar esse exemplo, é que quem recebia o dinheiro pelo trabalho delas eram os homens, eram o pai ou o marido. Aliás, a França, somente no início do século XX, principalmente depois da Primeira Guerra Mundial, é que ela criou uma lei em que as mulheres que trabalhavam nas fábricas receberiam seu próprio salário e não seu marido ou seu pai. E essa lei foi criada, esse era o argumento, para que as crianças tivessem mais alimentos, porque o argumento é que os pais e maridos costumavam gastar o dinheiro do trabalho deles e das mulheres com bebida e outras coisas. E se eram as mães que recebiam as mulheres, as crianças receberiam mais alimentos. Isso é o argumento que foi usado para a criação dessa lei. Só para vocês terem uma ideia de como as mulheres sempre trabalharam. E elas têm uma trajetória conservadora? Têm tido, sim. Inclusive, esse era o diferencial para que os patrões empregassem mais mulheres do que homens. Embora a Michelle Perrault nos diga que elas tinham outras formas de insurgência, eu concordo. Mas tem uma trajetória, sim, de mulheres de direita
de pobres, mulheres pobres, mulheres operárias, também de bem. A gente costuma destacar as poucas líderes de esquerda. A gente precisa entender melhor como é que essa trajetória tem sido levada. Uma outra coisa que eu fico pensando é como as mulheres comuns que não foram presas na rede de justiça, como elas viviam, a gente não sabe. Por que que eu estou dizendo isso? Porque a gente, eu, por exemplo, já fiz pesquisa com os livros de polícia e processo judicial. E os nomes delas estão ali, a descrição do que elas fazem também está ali. Mas isso é porque elas foram presas. E as que não são presas? E as mulheres comuns? E aquelas que não aparecem nos livros de polícia? Elas são apenas números na demografia, né? E quando eu estou falando isso, eu não estou só me referindo a mulheres comuns, não. Homens comuns também a gente tem dificuldade de registrar a existência deles. Essa gente só aparece nos registros de batismo, casamento e morte. As donas de casa pobre, que trabalhavam intensamente para dar sustento com o salário pouco do marido e as práticas disso. Como isso funciona? A formação das meninas pobres. As mulheres ricas, a gente sabe. A formação delas, as escolas ricas, têm mantido os arquivos com os ensinamentos. As públicas, as escolas públicas, muitas vezes a gente consegue encontrar no arquivo público, porque esse é um documento de governo. Porém, o dia a dia da escola é bem mais raro. Bem mais raro. A história de pessoas trans, que não é a invenção de agora, não. Apenas eles saíram do armário, mas já estavam lá há muito tempo. Das pessoas trans, das pessoas intersexo, é mais uma ausência. Mulheres negras, algumas nem registro de nascimento, casamento e morte têm. Eu queria só lembrar para a gente que esse processo de urbanização, ele é da segunda metade do século XX. Outra coisa que eu queria lembrar é com a República que as pessoas vão ser obrigadas a registrar o nascimento, casamento e morte nos cartórios. E nem toda cidadezinha tem cartório. Eu fico imaginando, e nem toda cidadezinha tem igreja com registro de batismo, casamento e morte. Quero pensar com vocês quantas pessoas nasceram, viveram e morreram, foram enterrados no quintal de casa, sem nenhum registro, sem nada. Eu, pessoalmente, tive uma aluna de Pibic, que era, inclusive, que era religiosa, e que ela disse, olha, as minhas irmãs que nasceram antes de mim viveram sem registro. Quantas pessoas ainda, durante muito tempo, não tiveram registro? Eu creio que atualmente está bem melhor. As pessoas, as mulheres dos povos originários, nós não temos narrativas sobre elas, muito poucas. Os antropólogos têm algumas narrativas, os viajantes têm algumas narrativas, mas precisa ter muita pesquisa. E as exiladas? E as refugiadas? Eu tive uma estudante, a Heloísa Rosalém, que acaba de defender uma tese com as mulheres brasileiras que se exilaram na França e em Portugal. E a forma como elas eram vigiadas pelo Estado, que tem relatórios completos sobre elas. Mas e as refugiadas que não saem por questões políticas?
que não estão ali por questões políticas, mas por guerras, ou as migrantes que migram por questões financeiras. As que não fizeram a América, que morreram pelo caminho ou que voltaram pobres do mesmo jeito que saíram. Enfim, só para lembrar que ainda temos muito a saber sobre a história das mulheres, que é um trabalho que ainda precisa ser muito ser feito. E eu confesso agora, falando aqui de meu lugar de uma pesquisadora já idosa, que cada vez que eu vejo alguém fazendo uma pesquisa semelhante àquela que eu estou fazendo, ou questionando, trazendo outras questões, gente, me dá uma alegria. Se diz, um colega veio reclamar que depois que ele começou a trabalhar um determinado assunto, muita gente começou a trabalhar também. Eu disse assim, nossa, que maravilha! Mas pensa, não é isso que a gente quer? Que mais gente façam pesquisas? Então, não é à toa que nós ali, aqui no nosso laboratório de estudos de gênero e história, as fontes orais, as fontes que a gente traz quando faz viagens de pesquisa, material que a gente traz de arquivo, periódicos que a gente faz fotografia ou escaneia, a gente está trabalhando cada vez mais para disponibilizar online. Porque o que a gente quer? É que mais pessoas tenham facilidade, que escrever a história das mulheres não seja um exercício de catar ouro no cascalho e nem um exercício de paciência, que seja bem mais fácil. E eu fico pensando que, se esta direita que está aí não quiser todo mundo de voltar de volta para o armário, para a cozinha e para a senzala, com certeza nós teremos uma história das mulheres completamente integrada. Mesmo porque eu penso que a gente vai continuar fazendo isso. Quem tem medo da fragmentação? Eu quero uma história de mulheres negras, uma história de meninas negras, de homens negros. Eu quero uma história de operárias, eu quero uma história de mulheres de esquerda, mulheres de direita. Eu quero múltiplas histórias. Eu confesso que eu não tenho medo nenhum da fragmentação. Eu acho que a gente está só contribuindo. E sempre sujeito à crítica, com certeza. Eu acho que eu vou parar por aqui. Eu vi que vocês já estão aí trabalhando faz tempo. Eu agradeço muito. Obrigada. Acho que não. Eu não. Está me escutando? Agora sim. Ah, que bom. Então, professora Joana, gostaríamos de agradecer imensamente essa exposição acerca de uma, eu não diria nem outra, né, mas de uma história das mulheres sempre presente, né, e não ausentes. Acho que tivemos uma manhã, né, incrível de trabalho com essa conferência da professora Joana, que é uma referência para todos nós. E estamos encerrando essa primeira parte e só tenho a agradecer, né? Nós vamos fazer uma pausa agora, só para o nosso almoço, e às 13 horas a gente já retoma, às 13, então daqui uma horinha, e daí teremos mais duas conferências da professora Márcia Abreu e da professora Rita, e as duas exposições, que também são conferências, dos nossos colegas do projeto, que é a professora Milena e o professor Álvaro, tá bom? Então, acho que é isso. Mais uma vez, a professora Joana continua. A Milena também está.
Muitíssimo obrigado. Espero que a gente possa se encontrar, né, em algum momento aí presencialmente. É, esperamos, inclusive, né, o projeto ainda tem um tempo para se realizar, que a gente possa ter, professor Jornal, outros encontros, outros debates. É muito importante para nós. Então, muitíssimo obrigado. Obrigada a vocês. Obrigada, gente. Thank you.